Bom dia, criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco, nesse feriadão, né? Bem-vindos a quem levantou cedo aí para o nosso episódio número 115. Bem-vindos. Bom dia, Thiago Saz, bom dia, Alex Nozoi. bom dia, Fábio Oliva, galera que tá chegando aí já. São super bem-vindos. Acordaram cedo, né? Bom dia! Toca aqui, mano. Bom dia, IP. Né? Estão chegando aí, vão pegando uma cadeira, já pegar o seu café, dar aquela acordada, né? Dar uma atualizada nesse, no que aconteceu ontem. Aconteceram coisas interessantes ontem. Aconteceram coisas interessantes. Chui, bom dia, Tuco, bom dia também, bem-vindo. Bem-vindo, galera. Bem-vindos, né? Bem-vindo quem tá chegando aí. Eu vou fazer uns testes aqui na semana que vem. Eu vou começar com um recadinho já, né? O pessoal falou, é, perguntou lá no Twitter, por que, que eu não coloco áudio? Que seria legal botar um sonzinho de fundo, tal, né? Eu acho muito legal, acho muito legal um sonzinho de fundo na, na stream. Mas, porém, contudo, todavia, o que aconteceu é o seguinte: quando eu estava estudando para montar stream, lembra que eu falei que eu fiquei mais ou menos quase uns seis meses streamando o game, né? jogando uns Valorant lá, streamando para entender como que funcionava essa mecânica, esse essa coisa toda. Eu testei muito stream com áudio, com uma música de fundo. A Twitch, ela tem uma ferramenta que libera uma porrada de música que é safe para stream. Você pode rolar na stream que você não vai ser taxado. Mas quando eu fazia upload dos vídeos pro YouTube, o YouTube taxava, né? E aí o áudio. Aí, aí ficava a stream inteira sem áudio. Aí eu tentei usar até umas listas do Spotify que elas são safe pra stream. Né? Diz que é safe pra stream. Tem umas que são safe pra Twitch, safe para YouTube. Eu testei também. E o YouTube taxou meus vídeos lá. E como esse vídeo, esse tipo de vídeo que eu tô fazendo, ele tem muito conteúdo falado. Que né? eu não paro de falar aqui o tempo todo Eu fico com medo, cara Fico com medo aí de subir o vídeo no YouTube E taxar o conteúdo Porque aí você tem que mutar o trecho E aí você muta o trecho E ferrou o vídeo Acabou com o vídeo, zoou, né? Acabou Não é uma coisa que você vai conseguir assistir sem áudio Não dá, sem áudio não rola né? Ah, então eu, eu, eu não sei Como que vai fazer ainda né? Eu não sei, cara. Eu... É, o Fábio acha que é, é, pode ser um background noise, né? É, a Miriam também acha que tem muito conteúdo, é dinâmica, pode atrapalhar, tal. Eu queria fazer um teste, mas eu tenho receio do vídeo inteiro ser taxado, cara. É um vídeo, os vídeos são, acabam ficando longos, né? É triste, cara. E aí eu perco o vídeo. Imagina, né? Perde todo o conteúdo. Já, já perdi outros conteúdos no YouTube, já, evento, é, aquela, pra você ter ideia, no Bitcoin 2021, o YouTube taxou, tá o YouTube taxou tá o vídeo porque no intervalo das palestras aparecia um slide com um sonzinho de fundo, cara, que era tipo, nada a ver, YouTube taxou tá os vídeos, cara, aí volta e meia eu tenho um vídeo taxado. Abre uma pool? Pode ser, vou abrir uma pool. Vou abrir uma pool aí, ó. Essa, essa não vai ser de, da governança ainda, né? Mas eu vou abrir uma poolzinha aqui, ó. É... Vídeos com música de fundo. Sim. Não. Vou abrir aqui. Vou pôr aqui uns três minutinhos. Vou pôr dez minutos, vai. Dez minutos que tá no comecinho. Tem, tem pouca gente. Tá aberto aí? Volta aí, galera. Volta aí. Quero saber a opinião de vocês. Tá aberto, ó. Quero saber a opinião de vocês aí. Vamos ver qual é que é. Boa, Túlio. Valeu, cara. Não é não é da nossa governança descentralizada. Não tá indo lá. Mas vai pra live. Só pra ter uma ideia. Só pra ter uma ideia. Né? é mas é, é complicado mesmo se eu tiver o vídeo taxado por causa de áudio ferrou cara o som que vai rolar de fundo pode ter certeza que vai se for rolar vai ser alguma coisa com um drum and bass suave assim de fundo um eletrônico é bem de base mesmo a lá rádio tá ligado a lá rádio assim né? tem umas ferramentas eu testei tem uns plugins legais aqui Daqueles que baixam a, a, baixa a música quando você tá falando, aí depois sobe a música de novo tal. Fica profissa, fica igual o rádio. para quem escuta, para quem tá só escutando, fica igual o rádio. Igualzinho o rádio, cara. O cara tá falando a música baixa, o cara parou de falar, a música sobe e preenche o vazio, assim, desse vaziozão, né? É muito legal. E eu testei, cara. Eu já testei essas ferramentas, mas eu não trouxe aqui para live porque eu tive vídeo taxado. Não foi um ou dois, não. Tive uma porrada de vídeo taxado quando vai pro YouTube. A Twitch é suave. Se eu abrir o Spotify e botar para rolar uma playlist no Spotify, dificilmente a. Dificilmente a Twitch... a Twitch vai taxar. Na Twitch vai ser as mil maravilhas, cara. Não vou ter um problema. Uma porrada de streamer. Pega e abre. Os caras não estão nem aí, cara. Os caras simplesmente abre a playlist da Spotify e bota pra tocar. Agora, o YouTube, meu amigo. O YouTube taxa. Né? não o Fábio, esqueci de devia ter votado sim por não vencer. é Ah, ó. Já tá aberta. Cadê? Peraí, peraí que eu tenho que achar aqui que tem muita tem muita janela eu tô perdido aqui. Ó, estão abertas. Não está aberta a inscrição, né? É entrar lá e pegar um ticket, tá? Um exclamação sorteio aí para quem é inscrito no canal, para quem é inscrito no canal já está aberto o sorteio da nova treasure da quarta treasure, da quarta treasure. Ó, já tem sete tickets que foram pegos aí a quarta treasure, tá? Então você pode entrar, se você é inscrito aqui no canal, você pode entrar e pegar um ticket. Ah, não sou inscrito? Se inscreve e pega um ticket. Ganhei sub de presente da galera que dropou no chat. Entre e pega seu ticket, tá? É, o sorteio, eu coloquei a data para o dia, tá escrito aí? Na outra segunda-feira, para a próxima segunda-feira. Por quê? Amanhã eu viajo, meu voo sai 3h55 da tarde. Então é bem improvável que eu consiga abrir a live. Né? É bem improvável. Quinta-feira, eu vou lá pro Web Summit. Vai depender muito de internet no Web Summit. Vai depender muito de internet. Eu vou com toda a tralha. Vou levar a câmera, vou levar iluminador, vou levar microfone, vou levar... No... Vou levar tudo. Se a internet for boa, tem live. Se a internet for zoada, aí sem live. Sexta-feira, meu voo sai de Portugal 6 e 50 da manhã. Não, seis horas da manhã. Não seis cinquenta. Três e 50 é meu voo daqui para Portugal. Vou chegar lá dez e meia da noite. Na sexta-feira eu saio de Portugal às 6 horas da manhã. É só um dia, é literalmente um bate e volta, né? E aí, esse voo chega aqui de volta. Porra, eu esqueci, cara. Eu vou chegar aqui, é coisa de meio dia, uma hora da tarde. A live aqui, eu tô tendo que abrir a uma da tarde, horário de, da Estônia. Vou falar para vocês exatamente... Exatamente... Aqui, ó. Os, ca... o, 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 os caras já até fizeram meu check-in, cara. Eu não tenho nem como fugir, ó. Pera aí, pera É isso, ó. Eu saio de lá, de Portugal, às 6h35 da manhã. Chego na Estônia às 14h25. Isso se eu não perder o avião em Helsinki, que eles me colocaram numa conexão de 35 minutos. <laughs> A minha conexão em Helsinki... Ó, eu, saio da, eu saio de Lisboa 6h35, chego em Helsinki 13h15, pego o avião 13h50 para chegar na Estônia 14h25. Ou seja, eu tenho uma conexão de 35 minutos. Eu já fiz uma dessa. Eu já fiz uma dessa. Eu quase perdi o voo. O pessoal ficou segurando o voo. Eu quase perdi o voo, porque eu não conseguia descer do avião. Ele demorou para taxiar. Aí na hora que pousou, demorou. Tava tudo certo horário, mas aí demorou para taxiar. Não conseguia achar uma, um dock para poder, poder descer. Eu tava no fundo do avião. Cara. Eu, como eu corri? Como eu corri dentro do aeroporto para conseguir pegar? Os caras seguraram um pouquinho o avião. Então. Mas eu já fiz uma dessa, Mas tem, eu tive que correr dentro do aeroporto, não tem conversa. É bizarro. É bizarro, né? Oh. Ah, a Miriam também já fez uma corrida lá, lá em Paris vindo para cá ou voltando, não lembro. 45 minutos. É tenso, é tenso. Então. Uh, meus amigos, tá difícil aqui. Esse. Eu vou tentar, eu vou tentar fazer na quinta-feira, à tarde, antes da minha palestra, lá, que é às 5 da tarde, né? Num side event lá da Web Summit, que eu vou com o pessoal lá da Story, né? Mas vamos ver. Vamos ver. Bom, é, vamos, vamos lá para a pauta do dia. Então, tá aberta. Momento paga Marreco. Paga Marreco. Aqui ó. A gente ficou de ver ontem a variação da Cardano. Se ela seria positiva ou negativa, hoje, dia 2 do 11, devido à Ardana, a stablecoin da Cardano, que a galera poderia estar tá, né, por causa do lançamento aí, né? Fez piar tudo, já viu como que funciona. Temos 5.130 bloquitos no fundo. São 18 participantes. 72% acha que a Cardano estaria positiva. 28% acha que a Cardano estaria negativa. Então, galera, vamos lá para o nosso momento. Rufem os tambores. E que, é que com cardano hoje? 81% vermelhaço aqui, vermelha total. A galera que apostou em negativo se deu muito bem. Farmar o bloquito pra caramba. Pra caramba. Então, ó, negativou. Quem apostou em negativo se deu bem. Levou o bloquito pra caramba. Então vamos lá, ó. Paga, marreco. Passem os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Cara, que diferença. Olha, os 28 para 72, essa foi boa, hein? Essa foi boa. Mas é que a diferença ficou pouca, né? 0,81%. Caramba, foi muito na trave. Foi muito na trave. Muito, muito. Vamos lá para a pauta de hoje. Vamos falar aí rapidinho sobre stablecoins. O é, que está acontecendo nos Estados Unidos, né? Vamos falar de Craig Wright e o caso Clayman. Ontem começou o julgamento. Esse julgamento vai perdurar por três semanas. Três semanas. Ah, só, só voltando aqui, né? O Despender falou, oh, e olha que o BTC está subindo hoje, cara. E a Cardano foi mais fundo e ela tá recuperando. Ela tá negativa ainda, mas é porque ela tá recuperando. Tava, foi feia a coisa. Derreteu. Derreteu, né? Vamos falar aí de mercado. Tem umas coisas interessantes aí sobre o Ether sobre coisas que aconteceram no mercado, moedas de cidades, opiniões do Vitalik e tal. Vamos chegar em metaversos, NFTs e sorteio de. Bitcão de Bitcoin hoje na Lightning Network naquele esquema do QR code. Então já preparem seus invoices ou já preparem os seus as suas wallets Lightning para escanear o QR code na hora que ele aparecer na tela. Em algum momento vai aparecer o QR code na tela aí você já sabe como que funciona. Quem escanear mais rápido leva. Quem né é essa é essa que é a parada. Aí lembra, só já vou dar a dica, hein? Lembra de dar um refreshzinho. Se você tá no computador, dá um F5. Se você tá no celular, dá uma atualizada aí na live, tá? Para ter certeza que quando eu lançar o QR Code, vai chegar logo na tua tela aí. Beleza? Tamo combinado. A grande Cardano, o Ethereum Killer. <laughs> é, né? Tem... Tem um monte de Ethereum killer aí, né? E todos eles são Bitcoin killer lá no fundo, né? No final das contas. Bom, vamos lá. Por que a regulação de stablecoins não é urgente? Por quê? O que está acontecendo no ambiente norte-americano? Eles solicitaram saiu um novo relatório aí feito pela PWG, é, dando uma, uma um overview sobre o que o, a, as stablecoins como funciona, como são os mercados, como que é, como são as empresas tal. E esse relatório ele é interessante porque ele apresenta em duas, dois lugares, dois lugares era para ter, né? Vai. Tá aqui primeira página em branco. Não sei por que é raio essa primeira página em branco. Aí vamos fazer aqui, ó. Os caras acham para valer que o Congresso tem que tomar uma atitude urgente em relação, e as agências também acreditam que tem que ser é, feita uma regulação. Urgente para as stablecoins... Será que precisa mesmo ser urgente? Eu vou pôr o um relatório aqui do PWG para vocês. Está no chat. Está no chat já o relatório aí com essa página em branco zoada. Hein? mas está aqui. Eu achei que era, achei que tinha dado um pau, mas não. Os caras realmente meteram uma, uma página em branco lá. E os caras falam ó, que na falta de uma atitude do Congresso é urgente endereçar né, os riscos inerentes ao pagamento com stablecoins. Que as agências recomendam que, a, que o Conselho de Monitoramento da Estabilidade Financeira, talvez seja isso, né, é, considera, considera os passos para isso e que estão... É, estão tão listados aqui nesse relatório, né? E é cara, é muito, é, ó, é, um, é um relatório sobre interagência sobre stablecoins. O relatório foi feito aí, né? Para o, o, o governo do governo para o governo para entender o que, que eles têm que endereçar. Eles só que tem que endereçar riscos aos usuários das stablecoins. Né? e guarda contra as corridas das stablecoins se alguém quiser se a galera quiser vender as stablecoins causa um risco porque você não tem aquela garantia você não tem aquela transparência em relação às ao... garantias que essas empresas que estão emitindo stablecoins têm ah mas tem garantia sim Ed o pessoal da Tether falou que eles têm papéis comerciais ok papéis comerciais de quem? De quem? Empresas chinesas que estão ancoradaças na Evergrande... Tem uma outra aí que esses dias aí... Falou que não ia pagar a conta também... Né? É, bom... Eles falam que tem que endereçar os... Os, uh, os questionamentos... As preocupações... Sobre os, os riscos do sistema de pagamentos... Então ele fala que tem que ter... Né, os, os requerimentos... Para quem emite stablecoin que a legislação deveria requerer as o, as wallets custodiais, né, é, se submeterem aos olhares aí da, das agências federais e tal, né? E o, os caras deveriam colocar um supervisor federal sobre os regulado, sobre os emissores de stablecoins também. Olha só que maravilha. Endereçar as preocupações sobre riscos sistêmicos, concentração de poder econômico e tal. Olha só o governo, que bacana. Ele está preocupado com concentração de poder econômico, gente. Está preocupado, né? É inacreditável. Mas está aí um relatório que diz, pelo menos em duas partes, que é urgente que é urgente endereçar e criar uma regulação adequada para as, as stablecoins. ó, riscos de financiamento de ilícitos. O que é ilícito, né? Hoje é ilícito, amanhã não é. Ontem não é. Ontem não era ilícito, hoje é. é essas leis, né, que a galera fica e, e outra, né? A gente sabe que lei de coisas ilícitas só atingem o pobre, porque quem é rico, a lei não faz diferença. Para quem é rico, ele não precisa da, ele faz o que ele quer. A lei, a lei é só para quem é pobre, né? Porque quem é rico, a lei simplesmente não existe. Ele faz o que ele quer o tempo todo. Depende de quanto que você paga um advogado, de quanto que você faz lobby, né? De quanto que você é querido. No meio político, e aí a lei faz. A, a lei pode ser. É, você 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 tá sob a lei ou não. Realmente, né? Quem é rico só paga a multa, quando muito, né? E a multa, às vezes nem. A multa é só pra falar que pagou alguma coisa, né? Como aconteceu com a Tether aí recentemente. Pagou lá uma multa, acabou o problema, multinha que não representa nada pros caras. E por aí vai, né? Então tem a lista de quem participou aqui para construir o, a parada e tal. Então tá aí. Bom, é né, dose. Bom, o governo fala... fala. É, então ele vem... O relatório vem solicitando, vem pedindo ao governo que ele regule as stablecoins com urgência. A questão é, precisa mesmo De acordo com os números que esse artigo mostra, se não for esse é um outro, aqui ó, somente 14% dos americanos têm Bitcoin. Só 14% dos americanos têm Bitcoin. Num meio onde a stablecoin normalmente é usada entre exchanges para comprar criptomoedas e somente 14% dos americanos tem Bitcoin, a gente está falando aqui de risco sistêmico aí na cara que vai acontecer, sei, né? É o Daintei falar é muito esforço, né? Não é muito esforço para uma coisa para uma inovação que nem se estabeleceu ainda. O relatório lá, ele não fala das stablecoins geridas por algoritmos. Nem fala. Não cita também nada relacionado a projetos open source. Eles estão querendo pegar as empresas privadas que têm conta em banco que tem dinheiro nessa conta em banco, ou papéis comerciais, ou outros ativos. Que nem, sei lá, o cara compra cadeira. Compra um monte de cadeira lá, e mesa, né? E fala, tenho meus ativos aqui, essas cadeiras e mesa vale X. Então, vou emitir o um stablecoin, né? Para todas essas cadeiras e mesa que eu tenho aqui, né? O cara, o cara plantou, sei lá, jabuticaba. Né? Para cada jabuticaba que der, ele emite um stablecoin. E fala que tá lastreado em jabuticaba, né? E aí, essas empresas privadas, com conta em banco tal, são elas que os caras querem olhar. Então, me parece... Ô, oh, ba Balestro, Balestro, Guilherme Balestro, valeu pelo sub, cara. Tamo junto. Valeu pelo sub, valeu pelo prime. André Julião também mandou. Aí, seis meses. Brigadão, André. Tamo junto, meu caro. Tamo junto. Então, quem mais aqui, ó? Ricardo Mar. Ricardo Mal, Fábio Oliva também se inscreveu aí de novo, deu sub aí quatro meses seguidos. Valeu. Jorge Júnior também deu follow. Valeu. PH, Overney, valeu. Shailing, obrigado, galera. Valeu pela força mesmo. Então, vamos lá, 14% dos, dos americanos têm Bitcoin. Ou alguma criptomoeda, será? Não sei, né? E aí você tem o relatório só falando e se preocupando demais com os usuários, mas eles estão olhando para as empresas privadas, porque eles não falam aí das stablecoins baseadas em algoritmo, que a gente já viu aqui na live. Não fala de projetos open source, projetos abertos tal. Querem regular. O que esses caras estão querendo... Cara, é dinheiro, não é possível. Não é possível. Não tem necessidade nenhuma de se desesperar por uma regulação agora. Ah, mas é por causa da regulação. Precisa da regulação, senão a Tether vai fazer. Não, cara, não é por causa da regulação que a Tether, que a tether aí vai ficar emitindo Tether sem lastro ou a USDC de repente. Não é regulação os caras precisam, para você coibir esse tipo de prática criminosa aí que fica pampando o valor das criptomoedas aí de maneira indiscriminada, o cara tem que ser processado e tem que pagar uma pena que coiba a prática. Que é uma pena que coiba a prática. Regulação. Quantas regulações são criadas e a galera, tipo, só toco dane-se pra regulação e fala, cara... Por quê? Porque quem tem dinheiro, para quem tem dinheiro, regulação e lei nenhuma funciona. É uma regulação em cima das stablecoins num momento tão inicial do mercado, vai atrapalhar as pequenas que querem começar a desenvolver inovação em cima disso. Você fecha o mercado. Por quê? Regulação em momento inicial atrapalha o desenvolvimento da inovação. Historicamente é assim. O governo sempre vem com uma mão pesada. Segundo, o governo obviamente está olhando aí para a emissão da CBDC e as stablecoins são o principal concorrente da CBDC. Eu já falei várias vezes no Morning Crypto, várias vezes no Morning Crypto. Moeda emitida pelo governo Privacidade Zero Possibilidade de confisco Altíssima Possibilidade de taxar Suas transações todas Pegar uma CPMF automática aí você tu, Toda Estavam falando de confiscar Colômbia Confiscando dinheiro que está parado No banco há mais de um ano Confiscando e aí? Outra possibilidade. Você pagar taxa por dinheiro parado. Já não basta a inflação do governo emitindo dinheiro aí, a, a torto e direito, o tempo todo. Aí você deixa seu dinheiro guardado. Aí ele fala: ah, você não está movimentando? Você não está movimentando? Taxado. Tá Vai lá e começa a comer seu dinheiro. Já não basta a inflação para comer as, o seu poder de compra. Aí os caras vão e. Come o seu dinheiro direto. Então, se é uma stablecoin. Cara, uma stablecoin, ela te traz uma porrada de coisas aí que o governo pode fazer. Monitorar o que você comprou quando comprou, onde comprou. Onde estava quando comprou. Onde estava quando comprou. Já fazem isso com cartão de crédito, né? Com stable. Só que o cartão de crédito ainda é uma empresa privada. Aí é o governo te monitorando. Ah, mas e a stablecoin? Você já fez algum cadastro para comprar uma Tether ou comprar uma USDC? Nem eu, né? Você não tem que se cadastrar. Você tá. É, você tá lá no exchange, você vai lá, passa suas moedas para uma Tether manda para outra exchange saca lá ninguém para ninguém te pergunta de onde está vindo para onde está indo porque os caras os caras da, da empresa privada lá eles querem que o, o dinheiro rode e não tem lá no, nos algoritmos deles alguma maneira apesar de agora a gente viu recentemente que a tether vai implementar uma maneira de monitorar a, as transferências Baseado num protocolo aí do novo relatório de, de AML que a gente acompanhou, a gente viu aqui no Morning Crypto, né? Que são as recomendações da, do FATF, as recomendações do FATF para KYC e AML. Então, eles vão ter que trocar informações. Toda vez que uma plataforma for fazer uma transferência para outra plataforma, as plataformas vão. Vão, vão trocar informações sobre destinatário e remetente para ver se elas vão dar continuidade nessa transferência. Agora, como isso vai acontecer no DeFi? Ninguém sabe. Exchange Exchange centralizada é fácil. Ela bate numa API lá da outra exchange e falou: "Oh, o cara mandou aqui, tá querendo transferir para esse cara aí. Me manda informação desse cara." Aí ela já manda informação sua para outra exchange. Fala: oh, você vai receber grana desse cara aí. Aí elas decidem se vão transferir ou não e o dinheiro vai ou, ou trava. Né? Pra, pra, inclusive para as criptomoedas. A gente já viu que a Coinbase está com um acordo a entregando informação para o governo americano. Não só ela, outras também. né? Para poder entrar em compliance. O SDC também fazendo adaptações. Tether fazendo adaptações. Mas e no DeFi? Que o DeFi não sabe quem você é? O DeFi não quer saber quem você é, ele quer saber só se você, quando você pega um. toma um empréstimo, se você pagou o um empréstimo de novo. E aí você tem os sistemas de reputação de, Smart, de, de DeFi, que ele não precisa saber a sua identidade. Para você tomar um empréstimo, ele só quer saber se você é bom pagador. É se você toma um empréstimo, você paga direitinho. Se você toma um empréstimo, paga direitinho. Ele pode te conceder mais empréstimos, certo? Ela precisa saber a sua identidade? Quem que é? É o Ed fazendo? O que, que, que importa para o smart contract? Se, sou, se é o Edilson fazendo ou não? Se é o Fábio, se é o Daentei, se é o Thiago Sá, se é o Balesteiro? Pouco importa. Ele quer saber se você tem fundos, se você conseguiu locar uma quantia suficiente de garantia, né? De collateral e você vai ele vai te liberar aquela cripto. E aí, você usa a cripto, pagou de volta? Pagou de volta. Beleza, né? Como que vai ficar? Não sabemos. Então, mesmo mesmo uma Tether dizendo para o regulador: "Não, nós estamos adequando tal". Cara, tem Tether pra caramba sendo usada em DeFi. Por quê? Porque os caras ancoraram a Tether lá no Ethereum. Tá lá, tá locado, tem um monte. E aí começa a me parecer que é uma corrida para se regular algo, para gastar dinheiro. Porque né? Faz sentido essa corrida? Talvez, talvez não faça sentido uma corrida para regulação das stablecoins neste momento a não ser que por baixo dos panos o governo realmente esteja preocupado com o papel das stablecoins frente à CBDC. Aí sim faz sentido o desespero do governo para fazer uma regulação urgente para tentar limitar e fazer com que outras empresas privadas não emitam suas stablecoins, sejam lá como, né? E tirar dinheiro das que estão estabelecidas, porque tirar dinheiro, a gente já viu, não tira dinheiro, o que aconteceu com a Tether agora, nem tirar dinheiro tira, né? É, os caras é sussa, cara. Mas é, é causar uma dificuldade aí do mercado é se desenvolver, por causa do lançamento da CBDC, que é do interesse do governo, não do mercado, do governo, né? Bom. Vamos continuar acompanhando. Vamos continuar acompanhando. O link está o link aí. Ó, 14% dos americanos têm cripto. Olha que interessante. Vamos ver aqui. Ó. 14% dos americanos têm Bitcoin ou tem cripto? Vamos descobrir? Hoje, mais de 21 milhões de adultos, mais ou menos 14% da população. Tem criptomoedas como Bitcoin ou Ethereum de uma pesquisa feita pela Gemini. Hum. A mídia coloca que só 14. Aproximadamente 14% dos americanos têm Bitcoin. Isso me deixa bem pá com a mídia também, viu? Isso me deixa bem pá com a mídia. Porque os caras dão uma forçada de... Né? Os caras dão uma forçada que não são desnecessárias, cara. Não é desnecessário forçar a barra. Eu, isso me deixa bem pá também, cara. Aí você pega... Eu, eu nem tinha visto o link. Entrei no link aqui porque... Quando fala, ó... 14% tem Bitcoin... Hoje, como você está no mercado... Você vai escutando os números... Você tem uma ideia, assim... Você fala assim... Não, não sei... Eu não acho que é só Bitcoin. Não é 14% tem Bitcoin? É pouco... Mas, não, aí os caras colocam lá que a pesquisa deu que aproximadamente 14% tem cripto como Bitcoin ou Ethereum. Ou seja, contou também a galera que está entubada de Shiba, de Doge, de um monte de shitcoin, né? Link para o relatório: tem. Link para o relatório. Tem? Vamos ver se tem. Tô descobrindo aqui, ó. Tamo, tamo descobrindo. Tem? Hum, não tem. Não tem, não tem, não tem. Aqui é só. Nossa, cara. E é, é um pior que o outro, cara. Não dá nem para saber. Não dá nem para saber. Você não acha. Eu, eu fico, nossa, cara, eu fico muito pé da vida com esses caras que fazem o artigo e não bota os. Aqui, peraí, ó. Esse artigo originalmente apareceu em outro site. Já é cópia. É cópia. Vamos caçar. A ah, Gemini Crypto Exchange lançou relatório que. Ok, que o investidor médio é um cara de 38 anos com. Um faturamento com uma receita anual média na casa de 111 mil dólares. Aí o cara põe um link e vem. vem Nossa, cara, que badaras! Aí os caras colocam um link que não linka pro texto. Aí aqui, é Gemini. O que, que vai ter aqui? Gemini Fees? Não, levou pro mesmo, pro mesmo negócio, cara. Go Banking Rates. Go Banking Rates. investe em cripto, Gemini Fees. Open Link New Window. Hum, pode ser, pode ser que os caras estejam de sacanagem. Que quando você clica, ele vem pra página. Não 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 tá não não tá o não tem o relatório nossa cara, não tem o relatório, Relaxa, não vai não vai ter, não vai ter, mas eu não acho que 14% dos americanos tem bitcoin, eu acho que 14% dos americanos têm algum tipo de exposição à criptomoeda né a criptomoeda, não diretamente ou absolutamente ao Bitcoin, mas os caras não estão querendo mostrar, não. Os caras estão empurrando aqui para outros links e não vem, não vem, não, não chega lá. É só a cópia essa porcaria desse conteúdo aqui, mas né? Paciência. Vamos passar adiante. Bom, que vamos voltar. Então, pouco importa aí para gente. O número é baixo. Independente se é 14% em Bitcoin continua sendo baixo. Se é 14% em cripto, a porcentagem em Bitcoin é mais baixa ainda, né? Então, é baixo. Não tem dano sistêmico, não tem risco sistêmico quando é tão baixo assim. Né? Então, vamos, vamos vamos continuar acompanhando e vendo porque assim, os políticos eles querem, político quer saber de, de regular e ver o lado dele. Né? Não o lado da população, não o lado do desenvolvimento do mercado, lado da inovação, entender os benefícios da inovação, como que a indústria vai se comportar no futuro, que transformações que isso está trazendo para a sociedade. Não. O político não quer saber disso, não. O político quer saber de manter o status quo, como que ele mantém o poder que ele adquiriu da sua família e manter isso pelas próximas gerações. Porque ser político é um negócio. É uma carreira de sucesso em países como o Brasil e outros, mesmo nos Estados Unidos, né? Mesmo nos Estados Unidos. A diferença é que lá a democracia talvez esteja um pouco mais consolidada, a nossa ainda está aprendendo a ser democracia. E aí a gente vai passando por esse monte de percalço aí. Vamos ver como que as novas gerações vão lidar com isso, mas não é para, porque a geração atual dos novos políticos são os filhos dos políticos anteriores, né? E isso aí continua sendo passado de geração para geração, não vai acabar tão cedo e não tem a, a mínima luz no fim do túnel de quando que essa transformação vai acontecer. A não ser que a galera molecadinha, é molecadinha que tá pegando a mão em cripto, e aí ele olha pro, né? Ele olha assim para a carteira dele e próprio dinheiro. nossa com o meu dinheiro eu posso fazer tudo isso e que eu vou colocar no banco, Por que está comendo o meu dinheiro Por que, que tá em Por que, que tem tá emitindo mais dinheiro não faz sentido Eu acho que vai chegar algumas gerações, umas duas, três, quatro gerações que vão olhar e falar cara não faz sentido e aí essa transformação já vai ter acontecido, né porque não vai ter volta. Aliás, não tem volta. seja, essa transformação já está acontecendo. A gente só tem 13 anos aí de, de paper do Bitcoin. Só 13 anos. Bom, falando aí em 13 anos e Bitcoin, vamos falar de Craig. O feito. O Fake Toshi. Ontem começou o julgamento do que o Ira Clayman, né? O, o família, a família do Kleiman do que é o cara que trabalhou junto com o, com o Craig Wright, o David, que fala assim: Olha, se o cara é Satoshi Nakamoto, meu irmão desenvolveu a parada junto com ele, meu irmão tem metade dos bitcoins que ele diz ter, certo? Se ele fala eu sou Satoshi Nakamoto eu sou, sou, sou Satoshi. Então se ele é Satoshi Nakamoto ele teria teria mais de um milhão de bitcoins, correto? Se ele é Satoshi Nakamoto ele teria porque ele é o dono das chaves privadas que ele já disse que é, já disse que tem as chaves. Mas até agora ele não assinou nada comprovando, né? E aí a família do David que faleceu Fala assim cara esse cara aí fez meu irmão assinar as paradas quando ele estava de cama estava no leito da morte e para piorar tem coisa que ele apresenta como documento que não foi assinado pelo meu irmão porque não é assinatura dele então a gente quer o que seria de direito Alen Vieira, valeu pelo Prime, cara. Obrigado pelos cinco meses. Tamo junto, Alen. Valeu pela força. Então, se meu irmão... Se ele, se ele diz que ele é Satoshi, meu irmão... Ele assume que meu irmão trabalhou com ele. Né? Ele até falou um monte de lugares que era parceiro, era o sócio, era o cara que desenvolveu a parada com ele. E meu irmão desenvolveu a parada com ele. E aí ele diz que tem tudo isso... Eu quero a minha parte disso, da família, né? Tem a parte da família, do cara. Direitos dele. E aí começou essa encrenca na justiça, que vem já postergando alguns anos. E ficou pra ontem, 1 de novembro, o início. A gente até comentou na semana passada, ou retrasada, né? Que iniciaria agora em novembro, o julgamento do Craig Wright. Ontem foi o primeiro dia. Então é, começaram a apresentar lá os dados que eles têm, os fatos e para lá, para lá. E o, a, os advogados do, do do Craig Wright já disseram ontem, já soltaram ontem que o o Craig Wright ele tem aí ele está dentro do espectro autista, que ele tem dificuldade de, de se expressar e que muitas das coisas que ele falou é por causa de, ele não sabe exatamente o que ele está falando ou está se expressando e que isso é por conta da, né? Falou que era parceiro, mas não era parceiro porque isso é por conta do autismo que ele foi identificado. Cara na boa, não sei se dá para dizer que esse cara, bom, não dá. Só é, obviamente eu não tenho dados, não sou médico, não, não sei identificar. Mas que o cara estaria aí dentro desse espectro, eu acho que ele é um baita de um safado, de um baita de um safado, porque um monte de gente vai para a justiça, e é, alega que ah, alega que tem algum problema, distúrbio mental aí e aí não pode responder pelos atos, né? Para diminuir pena, a gente vê isso acontecendo direto. Vai lá, faz um acordo lá, vem o advogado, faz o cara fala, fala aí que você é doente, cara, fala aí que você é doente. A gente bota alguém aí para assinar que você é doente e beleza, né? E vai. Então, bom. Então, ontem começou. Eles têm um monte de dados aí é, dizendo que os caras eram parceiros, tal. O que acontece aqui? O Craig Wright ele já falou que os bitcoins estavam num trust. Ele já falou que ele teria acesso a chaves privadas na data X. Que alguém vinha entregar. Ele já, inclusive, deu uma entrevista lá atrás, em 2016. Para um monte de jornalistas. Disse que estava assinando uma mensagem. E saiu, acho que foi na BBC. Saiu numa porrada de lugar... Demorou horrores, horrores para aparecer o que que ele assinou, porque ele fez um negócio que não foi filmado. Ele foi lá e falou: "Ó, tá vendo aqui tá assinado. Tá vendo aqui tá assinado". Aí depois de um tempo, a galera publicou, os jornalistas publicaram o texto e a assinatura digital. Aí um monte de gente começou a tentar validar a assinatura digital. Falou, caramba, se o cara assinou isso, esse texto digitalmente, a validação tem que ser simples. Eu já mostrei aqui no Morning Crypto como que valida. É simples, tá lá, eu acho que eu até clipei. O vídeo deve estar aqui, na, tanto na Twitch quanto no YouTube, já subi esse vídeo aí do corte, mostrando como que você valida uma assinatura digital do Bitcoin. Que o cara falou, cara, eu minerei bloco, eu não sou Satoshi Nakamoto. Mas eu tenho bloco minerado de lá dos primórdios. E olha só: validar uma assinatura é assim, ó. O cara meteu um texto, assinou digitalmente e falou: cabe num tweet. Cabe num tweet. Não na tweet. Num tweet. Né? E aí o cara assinou e mostrou lá. O que aconteceu na época aqui do do Craig Wright, quando ele assinou, que o próprio Gavin Anderson falou, cara, isso aqui é... é eu acredito que ele seja mesmo tal, só que o, o Gavin Anderson já se mostrou aí um detrator do Bitcoin, né? Ele foi cancelado pela comunidade do Bitcoin. Quando, vaz, quando a imprensa vazou qual texto ele teria assinado e qual a assinatura digital... A galera começou e foi pros fóruns, foi em site e tal, e falou: Cara, eu não tô maluco. Eu tô com assinatura digital, tô com o endereço da wallet, tô com o texto que o maluco diz que assinou. E essa bodega não bate. O que, que eu tô fazendo de errado? É a versão do Open SSL que eu tô usando? Não é possível. Né, o Dan Kaminski postou, inclusive, foi lá, 2016 aqui. Não é possível, eu não consigo fazer bater a assinatura que a imprensa diz que viu o cara assinar. Só que ele fez isso para a imprensa. Ele não fez isso para quem sabe como verificar uma assinatura digital. Não foi filmado o processo, nada. Ele só falou: ó, oh, tá aqui assinado, olha só. Aí a imprensa pegou e vazou. Vazou o texto. Vazou a assinatura digital. E aí? E aí? A galera pegou a tal da assinatura digital. Isso foi para tem em algum lugar, tá num Reddit da vida aí. Deixa eu ver se eu acho se se aqui fala. Eu não, tá aqui ó. Vou achar. Então a galera pegou o texto, pegou a assinatura digital, sabe o que eles fizeram? Porque como o, o Craig Wright falava, 2016, cara, se hoje a galera já não manja nada de Bitcoin, 2016 menos ainda, né? A galera pegou a assinatura digital, converteu para Hexa. E aí a assinatura digital do texto que ele assinou para a galera. Então, né? Pegou esse, esse X aqui e, por acaso, foi bater num Block Explorer para ver se isso estava no Bitcoin de alguma maneira. Pô, e tava cara. Estava num bloco, numa transação de 2009, que não tem nada a ver com o texto que ele assinou. Porque seria impossível ele assinar um texto na frente, que foi um, um trecho de uma frase de Sartre lá. Na frente dos caras e dá a mesma assinatura digital. O que, que esse cara fez? Ele montou um cenário, ele montou um ambiente, soltou essa assinatura digital e falou: tá aqui a assinatura. Se vocês procurarem no Bitcoin, vocês vão ver lá. Isso aqui é a assinatura de uma transação de 28 bitcoins de 2009. Tá? Que aquele texto convertido, aquela assinatura digital convertida para Exa, vai aparecer aqui como o cara que está assinando, dono dessa wallet aqui. Não tem nada a ver com um bloco minerado. Não tem nada a ver com o texto que ele assinou lá. Esse cara, ele pegou. De uma transação super antiga de Bitcoin. Olha olha o que esse cara aprontou. Ele foi numa transação super antiga do Bitcoin. Super antiga. Super. Pegou a assinatura de uma transação aleatória. Foi essa. Poderia ter sido de outra. Escolheu uma, uma assinatura. Escolheu uma assinatura. De uma transação. Não do texto. De uma transação. Tá? pegou essa assinatura, montou um ambiente para mostrar para a imprensa. Falou, ó, tá vendo esse texto aqui? A assinatura digital é essa. E se você procurar no Bitcoin, você vai achar. E realmente você acha. Mas não é a assinatura digital do texto. O cara fraudou na frente da imprensa a assinatura de um texto só para Ludibriar a imprensa. Sai o texto na BBC. Sai o texto numa porrada de lugar e. Gente. Essa foi a prova dele ser Satoshi Nakamoto. Eu posso provar que eu sou Satoshi Nakamoto assim? Eu provo. Eu vou lá, pego do bloco zero. Do bloco zero. E falo: ó, tá vendo aqui, galera? Olha só, eu tenho assinatura do bloco zero. Aqui, ó. Assim, até eu provo que eu sou Satoshi Nakamoto. Do, do bloco 1, um, do primeiro bloco minerado. Do primeiro Coinbase, aquele que, que colocou o, a, a notícia do jornal. É só chegar, você pega o bloco Explorer, volta lá em qualquer qualquer uma, copia o texto e fala: oh, tá aqui a assinatura, ó. Procura no blockchain lá. Procura no blockchain. Porra, oh, mano. Tá de brincadeira, né, cara? Tá de brincadeira. Os, aí a imprensa fica nessa, não, por causa de Satoshi Nakamoto. Outra coisa que me deixou bem pá. Eu falo de texto da imprensa. Os caras falam, O que está em jogo? A propriedade dos. De Satoshi Nakamoto, dos um milhão, de mais de um milhão de Bitcoin de Satoshi Nakamoto. Cara, o título é muito bait, cara. É muito bait. Não tá. O que tá sendo julgado. Não é a propriedade dos. Do milhão de bitcoins. Não é isso que tá sendo. Tá sendo colocado em jogo. Tá sendo colocado em jogo. O fato desse infeliz ter trabalhado com o irmão do cara. E ele ter direitos. Vamos um pouquinho mais longe. Então. Desmistificamos mais um pouquinho aí, de novo, sobre essa história do, do das assinaturas. Satoshi Nakamoto tá, assinou, assinou nada. Assinou nada. Tá, tá, tá mostrado aqui, tem um monte de. Cara, tem um, isso vocês vão achar post, vocês vão achar um monte de referência falando que meu, assinatura não é nada que o cara fez, comprovando. Tem texto, tem. Tem tudo aqui. Tem... Eu vou pôr o um link aí pra vocês. Se vocês quiserem fuçar um pouquinho mais, quem curte é uma criptografia, assinatura digital tal, dá uma olhada. Mas isso já foi desmistificado já há seis anos, cara. Seis anos atrás. Isso é coisa velha, né? Mas tá aí. Tá, tá fácil provar, né? Segunda questão. O Craig Wright mostrou uma lista nessa treta toda aí de endereços Bitcoin. Que ele, sendo Satoshi Nakamoto, seria o dono. Mostrou essa lista. Mostrou, essa, mostrou a lista. E falou, sou dono, eu sou, fui eu que fiz, tal. Né? Bom. Tem um post aqui que eu vou colocar para vocês também no chat. Esse cara... Ele pegou a lista de, de endereços do Craig Wright que ele disse que seriam de Satoshi Nakamoto, e tal, e foi rastrear esses endereços. Basicamente entraram no Block Explorer, levantaram os endereços de Bitcoin que mais tinha Bitcoin na época e falou isso que é, é tudo meu. Ele não é primeiro que ele não provou a posse desses endereços como assinando uma mensagem que já foi comprovado por algumas vezes. Né? Já foi comprovado por algumas vezes. Deixa eu ver se eu tenho uma aqui que foi ótima também. Uh, deixa eu ver aqui no edios.com. que ele deve. Ele deve o edios.com deve estar tá endereçando aí para o meu blog antigo, aquele blog descentralizado, que eu pus uns posts lá e tem um post onde eu faço uma tirada de onda nessa história do Craig Wright vai demorar para carregar um pouquinho aqui para resolver o, DNA, o DNS porque o DNS resolve para o IPFS que vai ter que encontrar esse, esse negócio no IPFS então vai demorar aqui para carregar vou deixar carregando vamos voltar aqui então tá a treta acontecendo né o Kleiman morreu lá o David Kleiman faleceu em 2013 e tal e aí ele pegou uns endereços, como esse endereço, esse outro endereço e outros endereços, e falou: Cara, esses endereços aqui são os meus endereços de Bitcoin, que eu minerei Bitcoin lá no início tal. E tem mais uma lista: Olha, uma lista gigante, um monte, um monte, um monte, um monte. Aí esse cara, ele falou assim: Mas poxa, são os endereços, vamos, vamos traquear então né, a origem dos fundos nesses endereços tal. Ele e começou a olhar e caçar né tipo aqui ele tá falando aqui esse endereço é o tal do escrow, né tal e aí os caras foram atrás e viram que os endereços cara não tem absolutamente nada a ver com o escrow mas sim endereços de saque da mount gox, olha só que interessante. Essa ferramenta que ele usou aqui, infelizmente a ferramenta não está mais disponível, tá? Mas tinha uma ferramenta que era a tava com o nome dela aqui, eu fui tentar acessar, mas a ferramenta não tá, tá aqui, ó. Tá aqui o nome, era era gerada pelo Blockseer. A Blockseer tá aqui embaixo aqui, ó. Você vai ver block alguma coisa. Eu não vou conseguir não vou conseguir ó, colocar em full screen aqui porque vai comer por causa do, do, do do overlay, mas é chama Blocksir.com A Blocksir foi comprada por uma outra empresa e os caras integraram a plataforma, o que era aberto antes não é mais para ser utilizado, não, não tem mais. Agora tá, você tem que assinar a plataforma dele se você quiser ter acesso a esses dados. Mas é ferramenta aí de que faz links de endereços tal, né? E aí, o Carpeles ele mandou. Ele foi fez uma prova de solvência da Mount Gox certa vez. E aí, ele mandou esse monte de Bitcoin aqui, 424.242, para ele mesmo. Para mostrar que tinha solvência. Ele fez a transferência ele pegou e mandou de volta. Né? Então, ele falou: Ah, vocês estão duvidando? E ele fez uma prova de solvência super simples. Ele pegou. Um monte de Bitcoin mandou para ele mesmo e ele mandou de volta, né? E aí, vários chunks de 50 mil Bitcoins começaram a, a, a ser, é, ser enviados até para reorganizar o wallet e tal, né? E aí, o endereço que o cara manda é um dos endereços que era da Mt. Gox, cara. Dos endereços de reorganização de 50 mil Bitcoin da, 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 da Mt. Gox. Não é só um, não. Não é só um, não. São vários. Vários endereços que são da Mt. Gox, que foi enviado por um cara, que foi enviado por outro tal. E aí o endereço, ele fala que ó, o cara até tentou fingir que era um desses, mandando retroativamente os 165 mil bitcoins. Mas... É, ele mandou 85 mil bitcoins com cento, cento, 165 mil... Como troco, mas volta para Mt. Gox, está aqui a diferença. Os caras, o cara fez esse rastreio todo e provou lá pelos rastreios. Só pena que a ferramenta não está disponível, senão a gente ia tentar reconstruir tudo isso aqui ao vivo. Esse caminho todo e vem endereço por endereço. Mas o cara fez na época, colocou e pegou vários outros endereços, e esses aqui foram super claros né? endereço que era da Mt. Gox o endereço maior endereço de foi roubado da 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 Mount Gox. e por aí cara uma porrada de endereço né conclusão conclusão vamos ver a conclusão vamos fazer assim eu, a conclusão é muito boa é muito boa para para só ler então para concluir cadê para concluir Vamos chamar o nosso amigo Ricardo. Ricardo. Ô Ricardo. Chega aí. Para concluir, a maioria desses endereços tem, na verdade, apenas uma coisa em comum. Que é uma grande pista do motivo de estarem na lista. Em algum momento, eles continham quantidades significativas de Bitcoin. Isso não é uma grande conspiração de ter roubado um milhão de Bitcoins. É um cara navegando em uma lista rica de blockchain. Escolhendo alguns endereços aleatoriamente Locked dizendo eu possuo esses por quaisquer motivos, sem oferecer nenhuma evidência, exceto por algum documento desajeitado retroativo. Essas afirmações nunca teriam passado por um especialista real. Embora o processo seja uma briga sem sentido por fundos não relacionados que nunca pertenceram a nenhuma das partes, <laughs> ele oferece ao restante de nós um lembrete valioso de como você será facilmente aproveitado se não seguir a regra número 1 um do Bitcoin. Não confie. Verificar. tradução 4 seria: não confie e verifique. Don't trust, verify. Tá? Então, no final das contas, olha olha que processo insano que está acontecendo nesse, nesse momento. O processo do, do Ira Clayman tentando. Recuperar o espólio do irmão David Clayman, já que eles trabalharam juntos, supostamente construindo Bitcoin, que supostamente é o, o Craig Wright, que diz, fal fal fraudando uma assinatura digital, tentou provar e não passou de forma alguma, porque a assinatura digital não bate, que ele era o dono da. da da, da wallet que fez a transferência no oitavo bloco, nono bloco, sei lá, dos primeiros blocos. Que diz, mostrou lá e diz que tinha, era dono de uma série de wallets Bitcoin. Série de wallets Bitcoin. E essas wallets, mostrando aqui em ferramentas que elas não são wallets provavelmente originárias do. Deu Satoshi Nakamoto, mas sim wallets que foram wallets muito ricas na época e que foram selecionadas aleatoriamente, que todas elas eram relacionadas, de alguma maneira, ou grande parte delas relacionadas a Mt. Gox, elas simplesmente foram escolhidas por serem muito ricas, para dizer que ah, essas são minhas. Prova. É, eu não vou provar. Um dia eu vou liberar a prova aí. Porque eu sou dono, eu não vou, não vou movimentar. Não precisa movimentar fundo, meu amigo. Só assina. Assina uma mensagem com a chave privada de uma dessas wallets. A gente já mostrou aqui como funciona a verificação. É super rápido. Não mostrou de nenhuma delas, né? Sendo essas wallets, caso elas tenham sido mesmo comprovada agora, olha só, 2021. A gente está falando de coisas aqui, 2016, 2018. Essa treta já está rodando, rolando há muito tempo, né? Se essas são as wallets, se são esses os fundos que estão sendo reivindicados pela família do David Kleiman, os caras estão numa briga na justiça, inclusive por fundos que não existem. Tem noção do tamanho do buraco que isso é? É uma briga por uma sociedade com um cara? Que não, prova ser, que não prova ser quem ele diz ser, não prova teus fundos que ele diz que tem, o que ele diz que tem também é fraudado, que talvez não sejam os fundos reais, e muito provavelmente não são mesmo, obviamente não são mesmo, são relacionados a Mt. aleatoriamente escolhidos. Então, que processo... É esse de um negócio como a Miriam colocou é uma briga por um negócio que não é de nenhum dos dois <laughs> Vejam vocês onde estamos o quão surreal é essa treta em torno de Craig Wright e a comunidade do Craig Wright meus amigos tem certeza absoluta. Craig Wright e Satoshi Nakamoto tenta falar, entrar nos grupos do Reddit de BSV e falar alguma coisa você vai ver os minions chegando rolando, eles formam vem rolando assim vem, cara, é tipo imagina uma, uma, uma onda de minions se trombando e não sei o que para vir falar que o cara é o cara, que BSV é a moeda de verdade. E, cara, é um absurdo. E é isso que tá acontecendo. Então, ontem, aparentemente, né, depois das últimas postergadas aí que os advogados do Craig Wright conseguiram conseguiram fazer isso, empurrar para novembro, mas ontem é um marco histórico que começou em definitivo o julgamento para provar que o David Kleiman era sócio do Craig Wright num negócio que o Craig Wright não prova que ele é que ele não prova que tem os fundos que ele diz ter. Não é uma coisa bizarra. Não é bizarro. Por isso que a gente fala, nesse universo cripto, não acredite Verifique. Se tem um, o axioma zero do universo cripto, é esse: Don't trust. Verify. E você pode fazer por você mesmo. Criptografia tá aí e a matemática não mente. Tá? Então é isso aí. E não resolveu aqui o meu IPNS, né? Ah, é porque ele tá batendo no localhost, cara. Por que, que você está batendo no local host, filhão? Ah, por causa do server do IPFS que eu não subi aqui na máquina. Será que é isso? Mas esse server de PFS dessa máquina aqui, ele já foi reinstalado uma porrada de vezes. Ele não vai ter. Não vai conseguir. Resolver o nome. Estou tentando aqui mais uma vez só. Pera aí. Mas não vai resolver. Eu queria pegar uma outra que eu tenho lá. Quer ver? Deixa eu ver o um negócio aqui. Deixa eu ver se eu consigo pegar o texto, rapidão. Ah... Tá. Não, não vou conseguir. Eu vou fazer. Vou fazer diferente. Eu vou compartilhar com vocês a fonte do texto base. Sem passar pelo blog, que vai estar tá quebrado. Mas o texto tá aqui. Tá no IPFS. Puxei. Deixa eu ver se vai... vou conseguir bater nele. Não vai ver. Eu estou tô, tô, tô seguindo aqui do blog na... no Pinata, mas não tem problema. É esse aqui, ó. Esse cara recentemente é, ele postou falou assim: "Cara, o Craig Wright é um mentiroso e uma fraude. Ele não tem as chaves pra assinar essa mensagem", né? Então, o cara anônimo, né? Postou, ele falou: "Ó, se você tem seu próprio nó do Bitcoin". Ah, não, isso aqui fui eu que postei, desculpa. Né? Isso aqui não, isso aqui sou eu. Isso aqui sou eu falando. É que no post lá fica mais bonitinho sou eu, sou eu escrevendo, né? Você pode utilizar a ferramenta da original, mas para verificar. E aí tem o texto que ele postou no, no PasteBin, que é uma ferramenta que muita gente utiliza para postar conteúdos aí sem expor a sua identidade. Puta que tá fora do ar. Nossa, ainda bem que eu salvei o texto. Ainda bem que eu salvei o texto, tá fora do ar. Ainda bem que eu salvei no IPFS mas vamos lá o cara o cara ele pegou esse texto aqui e falou Craig Wright é um mentiroso e uma fraude ele não tem as chaves para assinar essa mensagem a Lightning Network é um, um ganho significante a gente tem que continuar melhorando a capacidade on-chain infelizmente a solução uh, blá, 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 blá blá todos somos Satoshi esse, esta é a mensagem Vamos tentar usar a ferramenta da original Mai? Não me faça passar vergonha, hein? Vamos ver se funciona. Vou colar a mensagem aqui. Cara, tomara que funcione. Vamos lá. Aqui faz tempo que eu não uso, eu realmente não sei se está funcionando. Endereço. Vamos pegar um endereço qualquer. Um endereço de assinatura digital, vamos pegar esse. Esse endereço tem que tirar o espacinho que tá no fim, né? Esse endereço. Vou apagar o espacinho aqui. Vamos pegar a assinatura digital da frente dela. Aqui. Peguei uma. Uma só. Vamos ver se verifica. Olha que verificou? Olha que verificou? Então isso significa o quê? Que esse do esse cara esse cara que escreveu essa mensagem aqui é dono dessa wallet que eu escolhi aqui aleatoriamente. É dono. Vamos dar uma olhada no histórico de transações dessa wallet no blockchain.info. Aqui ó, vamos colar só o endereço da wallet lá. Só vou colar o endereço da wallet no Bitcoin. Vamos ver de quando. que é bom. Tem uma transação nova aqui, mas eu quero ir para a última, né? Quero ir para a transação mais antiga dela. Transação mais antiga. A transação mais antiga aqui é de 2010, ó. Então, esse cara. Ele tinha uma wallet lá de 2010. Que recebeu de Coinbase, ó. Esse cara é minerador. Esse cara é minerador. E recebeu 50 bitcoins de recompensa. 6 do 1 de 2010 moedas recém geradas tá aqui ó então essa wallet que esse cara usou, ele provou que ele era minerador e que tinha lá aí ele vai pegar outra olha o tamanho da lista vamos pegar outra, qualquer uma a mensagem é a mesma o cara ele teve o dom de pegar uma lista gigantesca de endereços antiguíssimos e assim não, vou pegar outra, vamos pegar essa aqui, ó. Vamos ver. Um B Y. Vamos pegar a ferramenta do original mais de novo para verificação de assinatura. Colei aqui, vou tirar o espacinho que tem um espacinho no fundo, no final ali vocês estão vendo, né? Tirei o espacinho. Vamos pegar a assinatura digital. Que é do igual assinatura digital. olha o trampo o trabalho que esse cara se deu colei aqui vamos ver se verifica tem que verificar assinatura digital válida verificou ou seja esta mensagem foi assinada com sucesso com a chave privada referente a este endereço então o cara é dono deste endereço Vamos olhar esse endereço no Block Explorer Blockchain.com, lá, blockchain.info, vou colocar aqui na busca. Vamos dar a busca. Endereço Bitcoin. Vamos olhar para as transações. Endereço de Coinbase. Coinbase, lembra que é aquele endereço de quando você é minerador. Você encontrou um bloco, você recebe a recompensa nesse endereço. Então, esse cara recebeu nesse endereço aqui. Que é o mesmo, um BBXF8, final, um BB, 50 bitcoins em 4 de um de 2010. Então esse cara ele disse, eu, cara, eu não sou Satoshi Nakamoto, mas eu minerava Bitcoin lá em 2010, minerei um monte, e posso provar. E ele provou: não de um endereço, não de dois endereços ou de três endereços. O cara aprovou de uma lista gigante de mais de 100 endereços. Que ele e o Craig Wright podia fazer, ele listou ali uns 12 endereços, só que ele era dono. Ele podia podia fazer isso, cara. Não é simples? Mas se era possível minerar com PC, ele tá usando uma pool da Coinbase? Não, não, não. Ah, não, então. Não, não, não. É o seguinte, Despa. Coinbase é outro nome que foi aproveitado por uma empresa privada. Coinbase no Bitcoin é o endereço. Onde você recebe as moedas recém-mineradas? É o endereço de Coinbase. Então a gente fala, ó, o endereço de Coinbase. E aí, uma empresa privada, assim como a Blockchain, se apropriou do termo Blockchain. A, Coinbase, a exchange Coinbase se apropriou do termo Coinbase utilizado pelo Bitcoin. Entendeu? Então, é, isso confunde muita gente, confunde muita gente, né? Confunde muita gente. São empresas que se, se apropriaram de termos técnicos criados no protocolo do Bitcoin, tá? O endereço, quer, ver, quer ver uma brincadeira? Vamos tentar achar a transação, o bloco zero. Deixa eu pegar o hash do bloco zero do Bitcoin aqui, ó. É... Vamos pegar o primeiro. Aqui. Tá, ó. Esse é o bloco zero do Bitcoin que foi minerado ali. Aqui, ó. Coinbase não existia a empresa ainda, né? Então, a primeira recompensa. Feita, vou pôr para vocês aqui que pode ser de interesse. Aí Dar uma olhada no bloco zero do Bitcoin. Eu sei que muita gente não viu. Tá, o link está no chat. Tá? Então, esse é o bloco zero. O endereço de Coinbase: todo bloco recém-minerado tem um endereço de Coinbase, que é onde ele vai receber a recompensa. Então, você cadastra na sua mineradora. Você cadastra na sua mineradora. Qual que é o endereço onde você vai receber a recompensa? Se você for o sortudo de conseguir minerar esse bloco, ele vai gerar a transação que é que é gerada. Então você fez o bloco, colocou o bloco, foi aceito pela rede. Esse bloco, o primeiro campo é um campo chamado Coinbase, tá? Está dentro do bloco, tá? É a estrutura técnica do bloco. Então tá lá, o primeiro endereço quem Satoshi Nakamoto recebeu os primeiros bitcoins minerados foi esse aqui. Do 1 a 1Z, não sei o que lá. Que recebeu 50 bitcoins. tá Então o saldo final dele hoje é de 68 bitcoins. Dessa hora que tem todas as transações que ela fez na história. Desde a última até. Para vocês terem ideia, continuam enviando. Bitcoin para essa wallet. Então, não é que essa wallet movimentou. Não tá saindo Bitcoin dessa wallet. Dessa wallet não sai Bitcoin. Só entra. E a galera continua mandando, mandar lá 0. dust, né? Dust. É até uma maneira, que quando você tem dust, você quer mandar para algum lugar, 558 satoshis. Que é menos do que a gente sorteia aqui no Morning Crypto. A gente sorteia o dobro disso, né, praticamente. Então é, alguém fez uma transação e brinca de colocar como endereço, como endereço extra, ele manda um satoshizinho aí para esse endereço que é o primeiro endereço registrado do Satoshi Nakamoto, da primeiro wallet, e faz isso de brincadeira. Então não sai bitcoin daí, mas entra, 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 porque você sabe que você pode transferir bitcoin para qualquer endereço sem pedir autorização, né? Isso acontece. Então estou mostrando para vocês, isso aqui está no isso aqui tá no IPFS, vocês podem acessar, não sei se eu coloquei o endereço, mas tá aí também. Coloquei de novo o endereço do IPFS desse desse conteúdo, né? Para vocês. É que ele vai rodar no meu servidor IPFS tá local, né? Deixa eu pegar no meu server IPFS aqui. Ó. Eu vou pôr esse link tá pinado, mas tá aí, ó. Tá aí, tá? Então você vai cair aí nessa essa mensagem nesse esse markdown aí que eu acabei de compartilhar com vocês direto aqui do meu servidor tá e você pode verificar precisa ser da Wallet do Original My? não eu usei, da, da Wallet desculpa da plataforma do Original Mai de verificar a assinatura digital não precisa tem outras a gente já viu outras ferramentas né eu lembro que no Bitcoin.com tinha uma era Verify para dizer que ah, o Ed mexeu na ferramenta lá e tá tá validando tudo para sacanear o Craig Wright. Tá bom, então vamos olhar aqui da ferramenta do Tools.bitcoin.com que não fui eu que criei. <laughs> o site bitcoin.com é do Roger Ver, é do Roger Ver. Vamos testar aqui. Vamos lá de novo então. Vamos pegar a mensagem que o cara assinou. Copiei estou colando aqui no campo da mensagem vamos pegar aleatoriamente uma wallet vamos pegar essa 1 jqt7 simpática aqui vamos copiar vamos colar aqui vocês viram que tem um espacinho no final tá ó tem um espacinho aqui eu vou apagar esse espaço, senão vai dar erro. Né? Não pode, tem que ser exato. Vou pegar a assinatura digital que está na frente dela. Inteira. Do G07 até o igual. Vamos colar. Olha só. A assinatura é válida. A mensagem assinada é válida E o Bitcoin é válido. Ele falou que ó, a mensagem foi assinada Pela chave privada deste endereço O que comprova que o cara te, O cara tem A chave privada desse endereço Com ele Vamos olhar lá de quando que é Provavelmente é 2010 também Eu tinha verificado um monte lá, era tudo 2010 Vamos ver a primeira aqui ó. Do, 2009 Dezembro de 2009 é essa. Olha só. Dezembro de 2009. Aqui, ó. Dezembro de 2009. Esse cara tal tá ou não tá? Esse cara. Ele é dos primórdios. Dá para dizer que não é dos primórdios? Não, cara. O cara é dos, primórdios. ele provou ele provou se. É tão simples quanto isso. Esses dias eu postei, a gente viu essa validação. Cabe num tweet. Cabe num tweet. Tá? Só isso. Então fiz várias vezes aqui. galera do bloco vai poder é, refazer esses passos todos. Pode utilizar a ferramenta do Original My, Não quer utilizar a ferramenta do Original My, Utiliza do Bitcoin.com, que não é minha, tá? Não sou eu que criou a ferramenta para validar lá e. e... E fraudar as coisas, ou usa qualquer. Se você usa uma wallet, por exemplo, como Electron. Se você tem um Node Bitcoin, né, um Bitcoin Core, qualquer wallet desktop de Bitcoin te permite tanto assinar com a sua chave, quanto validar mensagens assinadas com as chaves dos outros. Tá? É simples assim. É simples assim. Por quê? Porque a criptografia. Não mente. Já Craig Wright, não podemos dizer o mesmo. Vamos acompanhar aí e ver que pé que PEC vai dar esse processo aí pela briga dos bitcoins que supostamente nem existem, e nem são dele. É um processo milionário, multimilionário, de uns bitcoins que talvez nem sequer existam, né? Só o fato dessa conversa acontecer, cadê? Vamos, vamos. Pro... Ah, minha qualcoisa. Ele é da época onde tudo era terra, né? nem mato, né? É. Só o fato dessa conversa acontecer já prova que ele é Satoshi. Todo mundo sabe que Bitcoin não tem criptografia. Nossa, é mesmo? Ele insiste, cara. Ele insiste, insiste. Vou mais longe. Tá na página principal de Craig Wright, que eu não vou postar aqui, mas eu passei, eu fui lá olhar. Na página principal, ele diz que Bitcoin não tem criptografia. Na verdade, no site dele, ele diz que Bitcoin não é criptografado. No, é, Tem ele falando lá, a gente viu o vídeo, né? Aqui a gente viu o vídeo dele falando que o Bitcoin não tem criptografia. Tá lá na página principal do Craig Wright. Né? Tá lá. Então, desde os primórdios que o já era zoado. Era. É. Qual a participação dele na, na mineração nesta data, dezembro de 2009? Ô oh, Raz, eu não sei qual a participação dele na mineração. Eu não tenho como saber por, por causa do seguinte: esse cara, ele liberou esses endereços. Opa, deixa eu voltar lá. Ele liberou esses endereços, certo? Mas a gente não tem como afirmar que esses são todos os endereços que eles tinham, né? Ó, esse, olha o cara mandando lixo de mensagem. Taxa tá, esse gangtaser aí, pau bani, pau bani. tá banido, gangtaser. Aí fazendo palhaçadinha aí no chat. Então não dá pra saber que se, esse ca... se esses são todos os endereços do cara. De repente ele escolheu uma lista de endereços e e falou: Ah, vou fazer com esse. De repente, o cara tinha 500 endereços diferentes e recebendo para cada bloco minerado num endereço diferente. Não dá para saber. você Porque a gente olha para o endereço, o que a gente consegue constatar? Esse endereço, nessa data, recebeu a recompensa de 50 bitcoins. Isso é o que a gente sabe. Mas a participação do cara, e outro cara é anônimo. A gente não sabe quem é o cara. E ele assinou essa mensagem de diversos endereços diferentes dos quais ele era dono. E mostrou lá. Então não dá, não dá para saber, não dá. Não dá. Né? Mas estamos aí. Isso está aí publicado. Tá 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 publicado no no edios e eu estou movendo os posts do edios.crypto para um para aquele mirror.xyz que a gente viu recentemente, né? Eu estou assinando com o endereço do mirror, com o endereço da minha hardware wallet os posts. É, eu salvei lá os, os posts da Convex também do mailing da Convex, né? Que eu estou escrevendo, que vai ser semanalmente no mailing da Convex, e tal. Estou salvando lá também. Eu acho que eu vou migrar esse texto aqui para lá também. Só para salvar, porque vocês já viram que saiu do ar, né? Eu coloquei o link. Por que que eu salvei? Porque, cara, link de Pastebin pode ser tirado do ar é a plataforma centralizada, né? E saiu do ar. Olá, lá, aquele endereço, eu colei aqui, ó. Tirar o site do ar, paste.debian.net não tá mais no ar. Olha só, ainda bem, que eu salvei isso no IPFS e qualquer um que, que, que roda um servidor IPFS vai lá e pina esse conteúdo e descentraliza mais esse conteúdo e aí ele é que nem torrent né? e aí as pessoas vão fazendo cópias e cópias e cópias e tomara que não saia nunca da, da, da existência da internet mais esse conteúdo, eu estou fazendo o meu trabalho de ele está no meu server IPFS, está pinado em outros servers IPFS que eu fui e pinei para dar longevidade a esse texto, porque eu acho que ele merece estar disponível na internet para toda a eternidade. Toda. E eu vou pôr ele na Arweave também, que é baseado naquele mirror.xyz, ele é baseado na Arweave e lá vai descentralizar ainda mais também, vai colocar em outro blockchain. E de lá não vai sair. Porque o Craig Wright merece Todo tipo de boa sorte nesse mundo. <laughs> né? Safado. Safado. O cara é um infeliz safado. E vai que vai. Tá? Bom, vamos continuar aqui. Kraken. Kraken vai listar Shiba. Coinbase listando Shiba. É óbvio que o valor dessa desgraça, dessa moeda, sobe. Né? Ontem. Assistindo. Ah, era a noite, tarde até. Ou à tarde, final da tarde, eu não lembro. A gente tava assistindo o Gaules. E eles estavam passando lá o. Uai, não tá rolando sound alert? Só se alguma coisa fora, deixa eu ver. Tá, tá habilitado. Tá habilitado o sound alert, sim habilitado só se os ou caiu ou deu alguma pane no serviço dos caras lá mas o sound de alert está habilitado sim deixa eu ver as mensagens tá aqui ó, do Allen tá aqui ó passou então aqui o, o alert do Allen veio mas o sound de alert eu não sei Manda o sound de alert não tá indo então tá com pau o sound de alerts cara a Miriam acabou de mandar aqui hip sound de alerts Yep, sound alerts. É. É, segura o sound alerts porque, cara, não tá indo. Deixa eu dar um redima aqui, ver se eu consigo. Não, ó. Não tá indo, não. Dei um redeem aqui dos blocos aqui também. Não foi, não. Morreu. Tentei fazer aqui na mão também. Morreu. F, sound alerts. F, sound alerts. Então. Voltando aqui, o que aconteceu? Oi? Ah, então. Retomando aqui. Ontem estava assistindo o Gaulês, aí começaram um bate-papo lá entre ele e o velho Vamp, falando falando de, da, da Shiba, né? E aí o velho Vamp falou que. O... Chibatada. Chibatada. E aí o velho Vamp pegou e mandou que o. O Elon Musk falou que vai botar Shiba no foguete mandar para espaço e que alguém comprou não sei quantas mil shiba anos atrás e agora o cara tem não sei quantos bilhões tinham setenta mil pessoas naquele momento na live assistindo o programa ao vivo cara e aí eles começaram a falar de cripto assim a gente a gente aqui no morning crypto quem assiste o Morning Crypto acompanha e sabe que esse mercado é um mercado muito insano e que a voz de influencers faz com que muitas pessoas entrem em furadas. Né? Então, os caras precisam ter, todo mundo que lia, precisa ter muita, muita responsabilidade com o que fala, porque a informação passada mesmo que na zoeira, Túlio, mesmo que na zoeira para um público tão grande, incentiva aí o o, o o velho Vamp ainda falou: "Não, eu falo pra galera, compre rolda, Compre rolda. É, cara, assim, Shiba não é Shiba não é uma moeda para você comprar Horda. Shiba tem um movimento de Shiba aí que a gente viu aqui, né? Eu já comentei várias vezes. 100 wallets detém mais de 80% de todo o valor. 100 wallets. E mais ou menos 500 mil wallets, mais de 500 mil wallets atualmente com Shiba. Isso você olha no blockchain do Ethereum. A gente foi olhar no EtherScan, a gente foi olhar. O que se foi contabilizado a partir do blockchain, né? Então, só 100 wallets detém mais de 80% de todo o valor. Shiba, ela tem mais de um trilhão de moedas emitidas. Um trilhão de moedas emitidas. Sabe o que os caras estão brincando agora? Da Shiba postando no Twitter quando que Shiba vai valer um dólar. Cara olha o que esses caras estão tentando impulsionar da moeda para eles para eles eles estão tentando impulsionar a moeda pra um dólar, porque cara não faz sentido o kleber falou que rodar shiba é igual deixar sorvete parado na mesa, derrete tudo, né por conta disso. Queria mostrar para vocês o que aconteceu de ontem para hoje. Ficou fora de ordem aqui, deixa eu só voltar na ordem correta. Tá aqui, ó. O caceta, perdi tá aqui. Vou mostrar. Errei essa. Criaram um token do Squid Games, do Squid Game. Desse desse é, Round six, dessa série maluca que tá rolando aí nas Netflixes da vida aí, né? Que a galera é, fica morrendo lá, né? Tentando ganhar um prêmio. Essa moeda, ela foi pampada. Não foi pampada há pouco, não. Foi criada uma moeda aí por causa do, por causa do, do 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 da série. Não é oficial. Não é oficial. Foi inspirada na série, né? E os caras fizeram várias promessas, falando, não, porque a gente vai fazer é, play to earn, vai ter game com essa moeda e não sei o que, e entre, não sei o que. E a galera, cara, comprou só porque tinha o mesmo nome. Comprou horrores. Ela subiu 35 mil por cento em três dias. 35 mil por cento. Em três dias. Por quê? Porque é uma moeda criada em referência à série. O que aconteceu nessa segunda-feira? Ontem. Os caras tiraram as mídias do ar. Damparam. Todas as moedas. 99%. Caiu o valor 99%. Sumiram do Telegram. Sumiram de tudo. E sumiram. Para nossa sorte, isso é o que aconteceu. Tá? Essa é da Squid Games. Isso é o que aconteceu. E a galera acha que é shiba que é shiba tem gente que comprou no topo tem gente que comprou no topo mas nas minhas pesquisas eu fui mais longe essa aqui so the market cap is 2.168 trillion Dollars and now the mark. Oh, we oh, went to zero. Yo! So the market cap is two point one six eight trillion dollars. And now the mark. Oh, we oh, went to zero. Yo! So the market cap is 2.168 trillion dollars. And now the market Oh! Oh, it went to zero. It moeda that chegou a 1 trillion. So the market cap is 2.168 trillion dollars. And now the market Oh! Oh, it went to zero. Yeah so the market é cap o o is 2.168 trillion dollars and now the market oh oh we went to zero Yo! so the most video é ou não é épico me fala aí, né esse vídeo é trilhão 2.1 trilhão, que é o cara fala, né? Que chegou de market cap. Vamos procurar? É que agora vai estar tá zero, né? Vai estar tá zero. Oh, Ou de alert morto tá triste. Cadê o sound de alert desse grito? Ah, de alert do gritinho. som de alert do gritinho. Vou fazer. vou Esse é, mano. Vamos colocar. Vou fazer. Sound alert do grito. Beleza. Vou colocar para vocês. Tá? Então. Kreptomoeda. Voltou! Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Voltou. Puseram no ar, vai começar a tocar tudo. Meu Deus do céu. Acho que vai começar a tocar tudo. Então, galera. Esse é o tipo de coisa que acontece. Esse é o tipo de coisa que acontece com essas criptomoedas. A gente já falou da Shiba, aí tem os defensores da Shiba falando: não, mas eles estão criando um ecossistema. Cara, eu já falei, o ecossistema que eles estão criando é baseado na hype. O Shiba Swap é um fork da SushiSwap. Criaram a rede a linha de NFTs. Os caras estão utilizando o hype para fazer o valor dessa moeda bombar. Tem pessoas. Aí é especulação. Não tenho como provar. Não tenho como provar é especulação. Fizeram aí aquele estudo de wallets, de caminho das wallets tal, e tal. Então, inclusive, especulando que talvez por uma brincadeira. Especu es, es, especulação. Talvez por brincadeira, o criador seja o Vitalik. Dá para provar? Não tem como provar. Fizeram um estudo de wallets, linkando o wallet com wallet, não sei o quê, e disseram que a wallet que criou, que botou smart contract no ar, seria uma wallet do Vitalik. Dá para provar? Não dá para provar. O próprio Vitalik se disse, isso, ele ganhou um monte dessas moedas, num endereço mais conhecido dele e doou essas moedas e doou realmente trans, transferiu que ele pegou todas as Shit Dog Coins a gente viu aqui na live quando ele transferiu todas as Cheat Dog Coins que ele tinha lá as memecoins, e doou né transferiu tudo não deram as caras os criadores da Shiba anônimos anônimos criadores da Shiba Welber NÃO SE SABE QUEM SÃO Ou seja Tem uma galera que tá aproveitando a oportunidade em cima de hype, cara Assim como os caras aqui Fizeram Os caras olharam a oportunidade que eles tiveram lá Ah, é, ah tá fazendo sucesso aqui esse, essa série Criaram A moeda da série, cara Vamparam a moeda da série No hype o que, que fizeram quando ela atingiu o valor? Os caras damparam tudo e sumiram. Vai acontecer com a Shiba? Não dá pra bater o martelo, não tem a bola de cristal. Quando? É amanhã? É agora? Não dá para saber. Mas que pode acontecer? Pode. É uma moeda extremamente centralizada, foi criada em cima de hype. Run. Tá se aproveitando do hype da Spotify. Está se aproveitando dos NFTs. Isso é um fato. Os caras estão hypando o Twitter. Falando que é para subir mais o valor. A um dólar. Isso faria com que a Shiba atingisse mais de um trilhão de dólares de market cap. Assim, rodar a Shiba, porque você acredita. O dump é super simples, RJGA. Você vai numa exchange que tem um monte dessa moeda e você vende tudo que você tem. Que é o que a galera fez. Os donos do projeto. Muito provavelmente. Porque eles desapareceram. Como o, o, os criadores desapareceram, muito provavelmente quem fez o dump foram eles. Se tava numa exchange descentralizada, eles foram e venderam tudo. Será que dá pra ver a exchange? Tá muito ruim. Tá muito ruim essa imagem aqui. Não dá pra ler aqui onde qual exchange que ele tava olhando na tela. Essa aqui. Ah, tava o Rapid BNB. É, oh, isso aqui foi na Pancake. Isso aqui aconteceu na Pancake. Pancake Swap. Tava listada na Pancake Swap. Que qualquer um vai lá e lista. Deixa pampar. Os bots de marketing vão ficar ajudando. Né, a manter o valor. E aí entraram e pau. Venderam tudo. Levaram o valor a zero. Quem tinha, né? Quem tinha se lascou. Teve gente comprando aqui. Teve gente comprando aqui. Pois é. Bizarro, né? E é assim que funciona os Pump Dump, cara. Shiba vai acontecer? Não sabemos. Mas que os indícios são muito fortes? Eles são. Muito fortes. Então, essa exchange aqui, nesse caso, RJ, é uma exchange descentralizada qualquer um vai lá e lista. Eu falei, acho que já expliquei aqui uma vez, para você listar a qualquer moeda no mexingue descentralizada qualquer uma, você chega e coloca valor nos dois lados da moeda. Então, ah, quero listar Squid Game. Eu pego aqui, nesse caso aqui é BNB, porque ela é da é da Binance, né? Então você entra lá, põe um monte de moeda e põe um monte de BNB. Você entra com o par e aí você abre o um novo par na exchange descentralizada. Qualquer uma permite. E depois que começa a rodar, ainda mais na Binance, que é uma exchange pop, podemos chamar ela de pop, a galera viu uma listagem nova, começou a negociar, negociar, negociar e foi subindo. E aí ela porrou. Em dois dias aqui ela porrou. Dois dias de... não, em minutos, né? É por isso que os alienígenas não vêm para cá. Em horas. E aí que os caras venderam lá dentro mesmo? Quem listou vendeu lá dentro mesmo? Os criadores, né? Então, quem tinha moeda lá se lascou, meu amigo. E não dá para parar, porque ela é descentralizada, ela não julga as moedas. Então, os caras que querem fazer isso na má intenção, o cara já vai, vai com um monte de ether, e a gente já viu aqui que tem uma galera muito rica de éter, que pode fazer o que eles quiserem, ou com BNB, ou com o que for. O cara entra e faz, simplesmente porque ele tem recurso para fazer, bomba, derruba e faz mais dinheiro. Esses caras fizeram, puta, milhões. Numa palhaçada dessa em minutos, né? A exchange. Então, a exchange centralizada ganha com listagem. A exchange descentralizada não. Você entra aí, coloca o par. Você tem fundos. Você vai lá, coloca o lado A, o lado B, coloca as duas moedas. No caso aqui, Squid Game e BNB. Na pancake. E foi que foi, cara. Essa moeda chamava Squid Game. Daquela, daquela série da Round 6. E aí, cara. dá Ô, oh, oh André, você não viu a live que eu fiz recentemente mostrando o cara é, pampando um. sozinho. Pampando um NFT porque vendeu por 500 milhões. 532 milhões de dólares? O que, que o cara fez? O cara tinha um NFT. E por acaso tinha 500 milhões de dólares. Por acaso. Ele tomou emprestado 500 milhões em criptomoeda de vários lugares. Comprou, ele pôs o NFT à venda. Tomou o um empréstimo de 500 milhões. Comprou o NFT por 500 milhões. E devolveu e pagou o empréstimo. Tudo numa transação só. Fez o que a gente chama de flash loan. Ele fez só porque ele pode, porque o mercado de cripto deixa você fazer isso. Pra ficar como o NFT mais caro do mundo. Ele fez do próprio endereço dele. E ficou registrado no blockchain. E todo mundo viu que ele fez isso. E o cara foi e fez com risco zero. Com risco zero. Sabe qual é o custo da transação? Ele gastou 800 dólares. O que, que são 800 dólares para fazer uma transação de 500 milhões? 532 milhões de dólares. Para fazer uma brincadeira de 15 segundos. 15 segundos por quê? Porque é o tempo médio do bloco do Ethereum entre 12 e 15 segundos. Ele fez porque ele pode. Não precisa. Você não precisa pampar. Fazendo é, venda casada com um amigo. O cara pampou fazendo ele sozinho. Dificílimo saber o valor justo, André Julião. Acertou em cheio. É dificílimo saber o valor justo das artes dos NFTs num universo onde você pode sozinho pampar o NFT. Só por isso ele queria ficar em primeiro na lista do, do CryptoPunk mais caro. Vai ter, cara, vai ter gente capaz de pagar milhões por esse NFT, J. Milhões. Deixa eu ver se eu abro aqui no Larva Labs. Deixa eu ver aqui, ó. Olha aqui, ó. Ah, delistaram. Delistaram, delistaram. Olha, delistaram, tiraram da lista. O cara tinha feito para ficar aqui em primeiro na lista, tava lá em valor de 500 milhões. Primeiro aí eles tiraram. tá taxaram, taxaram Tiraram. por tiraram porque Larva Labs é uma plataforma centralizada. Eles listam e delistam o que eles quiserem, né? No blockchain, o blockchain não mente. Ele tá lá. Vamos ver se eu acho aqui. Espera aí, ó. Opa. O chat. Tá aqui. Essa live eu mostrei esses dias, né? Quando que foi? Foi semana passada, não foi? Acho que eu encontrei. Esse foi esse CryptoPunk aqui, ó. Vamos ver se eles tiraram Não, tá. Ah. Ó, os caras, os caras mexeram aqui, ó. Os caras mexeram ou teve mais. Não, isso que é de agosto, outubro, dia 29. Ofereceu, transferiu, não listou valor, transferiu sem valor. Preciso de 120. Aqui, ó. Olha aqui. o sold. Olha o que os caras fizeram? Eu estava passando batido aqui, ó. Os caras taxaram, vieram aqui e puseram uma linhazinha taxando, né? Só para taxar. Mas, cara. Fizeram. Está com uma oferta ativa de 250 mil Ethers Não é possível. Jota, era isso que você estava falando? Vão oferecer mais dinheiro pelo negócio? Olha aqui. Alguém abriu uma oferta de 250 mil dólares esses dias pelo, pela brincadeira. Não foi, não tá como aceita. Em algum lugar que ela tá listada. Não mostra onde? O cara abriu a oferta. Cadê? Aqui o gas quanto pagou de gas? Transação. Pois um gas limit de duzentos mil ether price. Mas aqui na transação não está falando quanto. O valor aqui está em ether, tá zero. Foi só para registrar a transação mesmo. Mas o cara fez. Tá aqui ó. Tá aqui o valor da oferta que o cara fez. Que vai dar 250 mil ether no total da, das, das brincadeiras, tá? O cara fez uma oferta, a oferta está registrada em blockchain. Se o cara chegar aqui e der um eu aceito. Esse CryptoPunk vai ser transferido para esse cara por 250 mil ethers. Fazendo uma transação de mais de um bilhão de dólares. Esse é o universo. Ó, aqui um monte de gente ó, ofereceu 129 ether e sacou, e tirou. Ofereceu e tirou. Porque cada transação dessa aqui é registrada em blockchain. É oferta, né? Ó, o cara ofereceu 15, o dono do token vendeu por 15. O cara ofereceu 38, deram um bid de 30, foi vendido por 38, né? Está com uma oferta aberta de 250 mil ether nesse momento. Alguém deu um bid aqui de menos de 0,01 ether, mas está com cara, eu tô inconformado. É, Fábio é incrível. Incrível. Bom, né? É, é, Por que que perdeu valor? Por causa de, dessa inflação, dessa emissão descabida de éter que aconteceu no mercado, né? Que agora estão tentando aí artificialmente fazer essa historinha da queima, tal. Mas tem muita gente de lá dos primórdios do éter que tem muito mais que isso. O cara tá dando 250 mil ether. Registrado em blockchain aqui, que ele tá oferecendo por essa compra. Quanto que esse cara não tem? Né? Então. Assim. É um jogo, cara. É um jogo que tem gente super rico. Então. Se é o mesmo cara. Tem aqui essa wallet da oferta. A gente pode olhar essa wallet, o que ela tem. Ah, essa wallet tem 1 milhão cinco mil ether. Essa wallet. Tem 1 milhão cinco mil ether. O cara pode. Ele tem token 721? Tem, tem um monte de token 721 aqui. Tá comprando um monte aqui, ó. Né, o cara tem um monte Tem token 155? Tem um monte também do OpenSea O cara compra token a rodo Aqui, toma empréstimos? Toma empréstimos Toma empréstimos Em tudo, tudo que é Apesar que tá com zero de supply De balance aqui E de borrow, bom, não, não tem, não tem. Então não tem, ó. de empréstimo o cara não tem Tá tudo zero, né? Analytics sobre essa conta? Tem analytics dessa conta. Janeiro de 2001 foi a, as maiores movimentações que foram feitas. Uma movimentação de 6 mil Ether e, e pra ir mais, né? E vai, cara. E vai. É, então, é o que, o que vai falar, né? Vai falar. Ah, eu vou, não, desculpa, desculpa. Ela tem. Não, peraí peraí, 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 peraí. Confundi tudo, errei tudo, errei tudo. Foi mal. Essa wallet nesse, nesse momento tem 248 e e ether. Como que ela deu um lance de duzentos mil? A plataforma deixa? Se você não tem o valor na wallet você só chega e dá o valor. Ah, então é isso. Não, pera aí, galera. Falei tudo errado. Tudo errado. Ela tem 248 Ether nesse momento na wallet Tem 248 Ether. Ela deu um lance. Cadê a larva Labs? Ela deu um lance de 250k Ether. O lance está aqui. Só que o lance está registrado aqui embaixo. Então o cara foi e registrou o lance. Ele não tem 250k ether. Não fica travado nessa plataforma da Larva Labs. Ou a, o que o cara fez aqui. Não fica travado. Qualquer um pode ir lá e dar lance. Então, eu, eu, não, eu não fiz nenhum lance. Não tenho CryptoPunk, não fiz nenhum lance. Mas isso aqui está mostrando. Se o dono aceitar o lance. Talvez não tenha cripto pra poder... a cripto para poder... A não ser que, cara, numa outra transação... A não ser que numa outra transação... Não dá para saber. Ele tenha transferido 250 mil Ether para a plataforma da Larva Labs e está alocado lá, mas não tá. Ó, cinco dias. Não tá. Nossa, o cara tem 26 mil transações. Vamos ver as últimas transações? Você tem alguma transação alta de 25 mil Ether? Não, 0,22. De 11 dias atrás já passou, não tem. Cara, a plataforma da Larva Labs ainda deixa você... Tá, pra mim tá claro. Pra mim tá claro. A plataforma da Larva Labs deixa você dar lance sem ter o fundo em garantia. Se aceitar, provavelmente não vai passar. Não vai pagar e não vai transferir a propriedade. Eu não sei como que ela trabalha, de repente, quando o cara dá. O lance eu aceito. Aí o cara vai e. Ela, ela, ela chama as pontas e fala, cara, paga aqui que a gente transfere aqui. Deve ser. Deve ser, né? Eu falei, eu não tenho. Ah, eu tinha até esquecido, ó. 88% votou não. Vídeo com música de fundo, tá? É, 13% votou sim, 88% votou não. Então, sem música de fundo. Acabei de ver aqui. o resultado da pool. Eu tinha fechado, eu tinha esquecido. Então é isso. Aqui não tem o valor da transação, não tá locado, não transferiu esses 250 mil H em lugar nenhum. Isso aqui está registrado no Smart Contract. Nossa, que paia, cara. Que pai, ó, tô descobrindo agora. Eu nunca tinha olhado a plataforma dos caras e. Se o cara aceitar o lance não vai acontecer. É só isso. O cara aceita. Pagamento não acontece. A não ser que o cara tenha isso aqui em outras wallets. Essa aqui seja uma wallet X dele, né? E tem em outro wallet. Mas, mas, é, caso se consolide, a gente vai ficar sabendo. A gente vai ficar sabendo. Então o que tem na wallet, o valor total da wallet é de 1 milhão, não é de não é de ethers. É de dólares. 1.1 milhão de dólares em Ether ao valor de 4477 dólares. O cara tem 248 neste exato momento, tá? Falha minha, desculpa aí, interpretei errado aqui os valores. Pode ser que o cara tá dando. tá dando lance X só pra aumentar os lances, para fazer piada, fazer meme, né? Fazer meme. Uh, bom, caminhando aqui para os finalmente, Metaverse, Mana, sobe 100% após o Facebook trocar de nome pra meta. Do nada. Né? Subiu 100%. Aí. Só que não foi só ele, não. O token send. Deixa eu abrir no CoinMarketCap. Pera aí. O token send Também pampou. Tá? E tá aqui então. Isso aqui, ó. Por que que pampou tudo isso aqui hoje? Pampou bem, hein? Quanto? Por cento? 26%. Que é do sandbox. Só que essa, essa notícia. É isso que eu quero mostrar para vocês aqui, que eu acho que é importante. Estamos aqui ainda. Então. Assim que o Facebook trocou o nome para meta ela pumpou vão por sete dias vamos ver sete dias aqui olha o que aconteceu tá a gente está aqui nesse dia aqui a gente está nesse momento então Facebook anunciou a troca do nome Facebook anunciou a troca do nome pau Porro aqui né e aí ela continuou uma escalada e hoje porrou mais. Por que, que ela porrou mais? Por quê? Ela acaba de fechar um round de 93 milhões de dólares com o SoftBank para continuar o desenvolvimento do metaverso do Sandbox, que é uma mistura de é uma mistura aí de Minecraft, com exposição e criação de NFTs e é uma plataforma aí para você criar seus NFTs e tal, né? Os caras anunciaram a moeda pampou de novo por conta disso, subiu horrores, subiu horrores. Primeiro se beneficiou aí do pump do, do Facebook. Não temos como saber, porque se eles fecharam o round com a com a com SoftBank Pode, muito provavelmente, isso aí já estava sendo negociado há muito tempo, né? E aí a gente não tem como saber se, se a galera teve essa movimentação né, de informação interna privilegiada, deu aquela comprada boa, falou: putz, olha a oportunidade, vamos mascarar aqui, compra com a subida aí do Facebook. Enquanto a Mana subiu 100, já compra, porque vai fechar. Tá, tá em vias. Já compra, e a galera dá aquela pampada nervosa. Obviamente, eu estou especulando em cima, mas a gente já viu outros projetos que. Momentos antes da, do anúncio momentos antes do anúncio, dias antes do anúncio, a moeda foi pampada. Para mim, aqui tá. Claro que tem um movimento antes aqui. Ó. Isso é o que aconteceu hoje. Só que, olha isso aqui, ó que aconteceu no dia primeiro. E aí isso aqui foi o que aconteceu a partir da do anúncio. Então, isso aqui foi anúncio. Posso desenhar? Isso aqui é anúncio do investimento do SoftBank. Isso aqui foi pré-anúncio do investimento do SoftBank. Com movimentação. Então, o que acontece nesse universo cripto? Que a gente, a gente sabe que acontece, né? A gente já viu gráficos. Muitas criptomoedas, antes do anúncio, ela vem com Pump, da diretoria, da galera executiva. Aquela galera da informação interna sai comprando horrores da própria moeda justamente porque eles sabem que assim que vem o anúncio, a moeda vai pampar muito. Me parece que esse foi o caso também, olhando alguns dias para trás. Obviamente, tem uma uma coisa aqui que aconteceu por causa do Facebook. Mas ela voltou ao que seria quase normalidade. E aí, tem dois spikes aqui. Que, cara. Pra mim, é galera de dentro. Comprando a moeda e pampando o valor. Porque sabe que com o anúncio ela vai pampar mais. E pampou. Né? Então, por causa disso. Eu vou abrir já. Aqui as apostas. De send. Pra quando a gente voltar. Pro próximo Morning Crypto. Eu não vou, vou por data. Vou pôr pro o próximo morning crypto, né? Então vai ser Cardano, vai ser Send. A variação da Send vai estar positiva ou negativa no próximo programa. Na variação da Send estará positiva ou negativa? no próximo programa. Bizarro, né? Cadê? Mas é nosso script, né? Bom, galera, chegando, já estamos em games. Então vimos que Mana bombou por causa do Facebook. Sandbox porrou por causa do Facebook. E Depois porrou por algum motivo. Que talvez, não sei, né? Pode ter sido os diretores sabendo que ia ter o fechamento do contrato com o SoftBank. E aí os caras vêm anunciam o round com o SoftBank. E você tem um. Nossa! De uma semana. De uma semana. Ela está em 24%. Tá? daqui pra cá. É, coisas do universo cripto, né? A gente sabe que é bizarro. Última coisa que eu quero mostrar para vocês é o lançamento de um jogo chamado Illuvium, que tá chegando, é um play to earn ETH, tá? Que tá muito bonito o jogo. pra quem curte gaming desse estilo, eu acho que vai vai achar bem bem bacana. Eu vou pôr aqui o vídeo dele para vocês verem como ele tá bem acabado. O vídeo está muito bem feito. Tá? Então vamos lá, dilúvio só para vocês verem, porque, assim, se o jogo. Esse aqui é uma sininha do jogo, mas olha o, tra... o trabalho que os caras estão tendo. Obviamente, Star Atlas também está tendo um trabalho gigante e é... é super impactante, né? mas olha isso aqui que legal. Não, não é esse não. Peraí, aí, não é esse não. Isso aqui é lá. Uma... Não, não. Para, não. Agora, agora eu acabo de me frustrar. Muito enormemente com essa, com essa gameplay badaras do jogo, mano. Pô, não, cara. Nossa, acabei de frustrar. Nossa, mano. Oh. Nossa, cadê o vídeo, cara? O vídeo que eu salvei, por que, que não saiu? Deixa eu pegar ele de novo. Nossa, vocês vão ver. Não, agora vamos fazer. Agora é Badaras completo, mano. Eu fui totalmente ludibriado. Fui muito ludibriado. Olha isso. Eu fui enganado por esse vídeo. Nossa. Falando aqui não, os caras vão fazer aqueles animatiques lindos pra enganar a gente igual as tarátulas, né? O jogo é badaras e. Olha isso, mano, que, que barulho louco. A long long way together through the hard times and I have to celebrate you, baby. I have to praise you like I I a I have to fight for it. I have to. ativa. Que bagalha, cara. Cara, eita. É, tô... assim. Pô, cara, e os animativos dela? Ah, sei lá, cara. Agora eu fiquei bem frustrado. Fiquei chateado. Né, porque assim. A, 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 a animação de lançamento aqui, essa que foi a que eu tinha visto aqui do Gameplay Reveal Trailer. Ó, oh, é legal, cara. É legal essa aqui, pô, oh, né? As paradas. Aqui mostrou ela tipo. Cadê? Ó, oh, aqui ela estaria tipo. Mundo aberto, né? Ó. Oh. Ó, oh, aquilo é legal. Aí você tem lá, né, open world e aí você pega e põe uma arena tal, cara. Isso é bacana, né? É legal. Aí, eu não sei por que raios, cara, que ele entrou sozinho nesse aqui. Eu não tinha nem visto esse negócio. E começa a dar play numa gameplay. Nessa pegada? É... Cara alguma criatura tem que fazer expectativa versus realidade desses cinematográficos versus gameplay real tá aqui ó cara tinha que ter mais disso né Junis tinha que ter mais disso olha como a gente cai olha como a gente entra não que seja mal feito ele é bonitinho mas pô cara não é sei lá cara não sei não sei né? É, então. É mais do mesmo, né? Pô, cara. Ô, oh, fiquei chateado aqui, ó. Fui enganado. Fui enganado ao vivo, cara. Caí. Nossa, cara. Nossa, que badaras. Pois é. Pois é, pra vocês verem como é o mundo. Para vocês verem como é o mundo. Ainda bem que os deuses do Bitcoin. Fizeram alguma coisa que o troço trocou o link sozinho, cara. Os deuses do Bitcoin vieram e trocar o link do meu YouTube. Porque não era aquele link. Era o primeiro só que eu ia mostrar. E aí eu coloquei e foi. Mas! What the hell? Pois é pois é é o que acontece o tempo todo nesse universo cripto né pra vocês verem. bom então chegamos aqui estamos caminhando para o final da nossa live as apostas estão abertas entre e pegue o seu ticket se você é inscrito no Morning Crypto entre e pegue o seu ticket para o sorteio da Treasure One tá Quinta-feira estaremos no podcast da Convex Research, não perca a oportunidade de ouvir o podcast da Convex Research e no mailing deles vocês vão começar a receber textos meus também aí semanalmente ou quinzenalmente, não lembro exato, mas tem, já tem dois textos lá que vão, tão pra, ou tão para sair, alguma coisa assim vai acontecer. Se eu dei spoiler, desculpa, tá, tá. não sei se, né, mas tá. Então tem isso aí, vai ter outras coisas também, tá? A gente vai ter mais, vai ter eventos, vai ter mais coisas legais que estão vindo. Chegamos então, vamos fazer o sorteio aqui dos bitcoins, dos SATs, via Lightning Network. Tá? Vamos fazer o sorteio já. Opa! É, começa a cair a luz aqui agora, cara, são três e meia da tarde, o sol já, é pôr do sol já. É, a Miriam deu um boost aqui na com a luz. Uhum. Ah, sim, o, o Thiago Sass falou: né Os gráficos dos jogos Playtour estão bem inferiores. Tão, tão, tão bem inferiores Star Atlas também, tá? Em matéria de imagem, isso aqui tá bonitinho. Mas não é a super produção pra um game, cara. Não tem, nossa. Né? Eu acho que, assim, não sei. Se for só isso que a gente viu aqui, eu falei: é triste, eu tava esperando uma. Gameplay com um mundo aberto, com open world, com você poder sair e tal. E de repente você encontra o um maluquinho, é lá, lá, Pokémon, cara. Você sai pelo mundo fazendo suas tarefas de RPG e tal. Aí você vai combater aí pegar os os pokéluvion aqui do, do do maluquinho que você encontrou no caminho. Aí vai pra arena, E aí, aí pispanca lá na arena tal. Aí beleza e depois volta pro RPG, volta né pro, pro terceira pessoa. Isso aí, ok, cara. Isso ia ser muito louco, cara. Mas, né, aí eu vi isso aqui eu fiquei meio frustrado. Se for só isso, cara, tomara que lancem mais. Eu quero ver mais gameplay. Aí, porque essa aqui eu fiquei triste. E só isso aqui, né, girando esse... Essa areninha aqui, girando e dando os tirinhos nos bichinhos, não é meu tipo de jogo. Definitivamente, cara. Definitivamente, né? É o que eu falo, cara. O jogo não é tudo só por dinheiro, né? Jogos vão saindo melhores. E aí o que você faz com o jogo anterior que você investiu a grana aí da, da sua mesada? O que você vai fazer? Você vai ter que continuar jogando, cara. Né? Alguns aí estão uma grana para você poder pôr o pé dentro. E aí esse jogo não é tudo isso. E aí o que você faz? Aí eles lançam o jogo melhor. Né? Tomara que, tomara que esse jogo Illuvion tenha a parte de open world, porque é o... O, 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 o trailer, né? Mostrou um pedacinho lá. É que isso, esse game esse gameplay aqui não tá mostrando. Bom, galera, ó, pra encerrar, vamos lá para o nosso sorteio de satoshis de hoje. Mil satoshis aí. Vou fazer aquele esquema onde eu vou colocar na tela um QR Code, porque tá aberto o sorteio tá aberto o sorteio da Trezor. não tenho como fazer o sorteio porque tá aberto o sorteio da Trezor. então eu vou colocar no chat e vou colocar na tela na sua tela aqui tá então preparem as suas blue wallets pode ser uma blue wallet pode ser uma lightning wallet bitcoin lightning wallet pode ser uma wallet of Satoshi pode ser uma Breeze wallet pode ser uma Zap wallet ou pode ser uma Zibidi. A Zibidi, que é feita por brasileiros. É uma wallet muito boa, Lightning. Super simples, com a melhor usabilidade Vai que eu testei até agora. Hoje? Teremos. Estamos tendo sorteio agora. Estamos tendo sorteio agora. Então, estão já com as suas wallets abertas. Porque que rufem os tambores... Que rufem os tambores... Tela. O QR Code está no chat, o link para vocês conseguirem resgatar. Ah, mas já foi, já foi, já pistolar aqui, já foi, já deram aquela pistolada no QR Code, já foi, ó. Então. Os mil sites do seu teu relâmpago do Morning Crypto 115 já foram resgatados pela galera aí no chat, tá? Tomara aí que esses mil sites aí ajudem a contribuir e que no futuro eles sejam uma coisa bem bacana na sua vida, tá? Parabéns, parabéns ao ganhador. Parabéns ao ganhador. É isso então, galera. É isso então. Tá? Quem conseguiu, se quiser dar um salve aí no chat, eu sei que não fui eu. <laughs> se fui eu, eu, também não sei. É por aí, né? Tá, galera? Então, olha só. Amanhã não teremos Morning Crypto. Tá Tá em viagem, meu, meu voo sai três e pouco da tarde. Eu não vou três e pouco da tarde, não consigo abrir o Morning Crypto, senão eu perco meu voo. Quinta-feira. Quinta-feira tudo depende da internet lá em Portugal do evento, tá? Que eu estarei no Web Summit durante o dia todo. Depois no final da tarde eu tenho o, o painel que eu vou falar junto com o, o Startup Estonia, né? Então depend a depender da qualidade da internet eu vou levar toda a Austrália. Então a depender quinta-feira teremos live. Sexta-feira eu chego aqui depois do horário da live. Tá agora com o horário novo. Eu tô abrindo a live uma hora da tarde. Eu chego aqui depois das duas e tralalá, né? Da viagem. Ainda tem isso. Se isso, se eu não perder o voo na conexão de 35 minutos em Helsinki, aquele aeroporto é gigantesco. Então vamos ver. Vamos ver aí. Sábado e domingo, agenda de sábado e domingo. Com toda certeza, teremos um dia aí de Game in Crypto. Porque. Bom, não é com toda certeza. Porque eu vou abrir o Game Crypto se a gente tiver Brazuca no, no campeonato. Né? Só que o primeiro jogo do campeonato acontece na sexta-feira. Dessa nova fase, temos. Temos. Passou somente. É quinta-feira? A primeira? Ah, então ó. Quartas de final. Quinta-feira temos um time Brazuca no campeonato. Não vou conseguir transmitir sexta-feira. Eu chego de viagem. Se, se fúria! Nossos brazucas passarem para semis teremos transmissão, tá? Então transmissão sendo sábado e domingo eu consigo fazer. Não se não tiver brazuca eu não vou abrir live, tá? Não vou abrir live porque né, não vai ter brazuca. Aí eu vou estar tá chateado porque a fúria não vai ter passado. Já é um grande passo, pela primeira vez a fúria chega. No. chegou nas quartas de final aí, né? É onde ela chegou mais longe, chegou mais longe no campeonato de CSGO que está acontecendo. o Major campeonato mais importante aí do cenário de Counter-Strike acontecendo na Suécia. E temos um time brasileiro. Ah, mas por que Counter-Strike? Porque Counter-Strike dá para jogar valendo Satoshi's, utilizando o aplicativo Infuse. Conectando ele com a sua wallet Zibiri, você consegue matar a galera e ganhar Satoshi's. E ganhar Satoshi's é um play to earn animal e extremamente viciante. É muito bacana. Eu adoro esse jogo, tá? Então, por isso que eu adoro CS. Gosto, jogo Valorant, jogo mais Valorant do que CS. Já falei aqui. Então, é. Estando tudo certo no sábado, tendo o Brasil no campeonato, é muito certo eu abrir a live fazer um joguinho de CS valendo satoshis e depois irmos para o jogo dos brasileiros. Então cruzem os dedos para que os nossos queridos jogadores do Fúria cheguem longe nesse campeonato, que ele é muito emblemático aí para os brasileiros. Nós somos super respeitados. Você acha que o brasileiro é respeitado só no futebol? Não, em Counter Strike também. Go Fúria, Go Fúria. Então, dedos cruzados. Fúria na semifinal. Temos live, vamos acompanhar, vamos jogar um CS, vamos assistir Fúria, vamos torcer pelos brasileirinhos, que cara, é muito importante a gente chegar lá. Beleza? Então é isso, galera. Fico por aqui até quinta se tudo der certo dedos cruzados para quinta-feira eu conseguir abrir a live, tá? Se cuidem. Estamos no fim de uma pandemia. Juízo com seus investimentos. Até o próximo Morning Crypto. Até mais, galera. Obrigado por tudo. A gente se vê logo mais. Tchau. Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda.